Tchau! Bem-vindos, bem-vindos. Tantas palminhas Olá, Maria. Olá, Rui, estás bom? Estou ótimo. Estás muito sorridente, muito, muito contentinha. É o calor. O calor dá-te para rir, tá. dá-te para tu, para tu não, te rires? Não, na verdade é. não. Às vezes eu tenho de mal até nos que Estás com ar até muito fresquinho, deixa <laughs> Sério. dizer. Aqui está ah, mas... fresquinho no nosso estúdio Está, está, lá fora é que não se aguenta, mas queremos calor. Ou nos calor queixamos humano, quando calor não está calor ou queixamos por tudo. Não pode Sim, ser. Se é verdade. Gostamos do calor. Sim. Bem-vindos, minha malta linda, ao vosso live show preferido da NET. Maluco, beleza, com certeza. Ganhamos um prédio, já ganhamos um prémio. É verdade, portanto, por alguma coisa é. Sim. Estamos a fazer alguma coisa bem. Acho que sim. Então, hoje vamos falar sobre gravidez, sobre partos, sobre bebés, sobre tanta coisa e sobre todo o apoio que uma mulher pode receber neste momento tão importante da sua vida. Uma mulher e um homem. E um homem, com certeza. Atenção. Atenção. Já aqui lançar, lançar aqui já um tema muito importante importante para a nossa Dula. Verdade. Com quem? Com uma Dula. É isso mesmo. Tu sabias que, é que era uma Dula? Não sabias? Sabi... Tinha... Tinha uma ideia, mas hoje vou com certeza ficar Então saber... o que é que tu achas que é uma Dula? É isto que eu vou acabar de explicar. <laughs> pois é. Então, a Sandra Oliveira é a nossa convidada. Desenvolve exatamente o seu trabalho como Dula desde 2005. Tanto no processo do parto, como o pós-parto, como conselheira, por exemplo, em aleitamento materno, instrutora de massagem do bebê e muito mais, muito mais e variedíssimas coisas que faz. É, de momento, a única doula em Portugal certificada pelo Don International e já conta com mais de, de, de duas centenas de acompanhamentos. É pioneira em várias ações, com papel determinante nas mudanças que, mudanças que ao longo destes anos temos tendo uh, aqui em Portugal e na forma como o parto, o parto e o nascimento é abordado exatamente no nosso país. É também fundadora da página Bionascimento, onde vai partilhando toda a sua experiência, tal como várias uh, formações que vai dando uh, e, uh, e por por isso põe exatamente aqui no Bionascimento. Uh, também escreveu o um livro, Nascer Saudável, Gravidez e Parto Informado. Portanto, se ainda não ficaste a perceber bem, se tens as tuas dúvidas, uh, tens, que vir, uh, tens que ver então este live show, porque uh, pode ser entendido que é só para mulheres, mas não, é também para homens. E, e realmente tem um papel fundamental o homem neste processo uh, onde a mulher pronto, tem Olha, um... fui eu que já vou dizer. Sim. Fui eu que descobri a Dula. A minha mulher não sabia o que era uma Dula. Certo. Olha Sim. Que é engraçado. Foi eu que, que, eu Portanto, que sugeri. Mas tu pesquisaste. Eu, exatamente. E se calhar devia -te pesquisa... ter sido importante em todo o teu processo. E foi. E ah, eu conheço a Sandra daí. Ah, <laughs> já lá vemos, já lá vemos, okay. já lá vamos. Então está tudo sentido, É isso, malta. Vocês podem então fazer, fazer as vossas perguntinhas no sítio do costume, vocês já sabem muito bem, patreon.com barra aqui podem, com apenas um euro participar nos nossos veridíssimos lives, colocar as vossas questões aos nossos convidados e neste momento à nossa Sandra Oliveira. Estamos em direto no Facebook, nos vossos sítios preferidos, no YouTube, cá estamos nós, lá estou eu aqui. passam um like, faça like, yeah, like e Há duas pessoas que não gostam. Oh, Há duas okay, pessoas que não gostam okay. da Sandra. Não, se calhar não gostam é de mim, porque estão a ver a mim primeiro. Não, viram ali escrito Sandra. Não gostaram Não, não, então, Malta. Estão a dizer que não gostam antes de ver. Isto Foi. não faz sentido. Pronto, quem gosta, ponha um like, porque isso é muito importante. Também vermos uh, quem é que está desse lado e quem é que gosta, efetivamente, do nosso trabalho. Gostamos Eu sou, pelo menos, uma pessoa que não gosta da Sandra. <laughs> ah, sim. Já lá vamos já Bom, lá. Então, vamos, Malta, já lá... venham ter connosco perguntinhas no Patreon e também perguntinhas uh, fast food, é no Superchat. chat. É podem fazê-lo, está bem? Por isso, venham ter connosco, Sandra. Sandra Oliveira. Bora! Olá Sandra, bem-vinda ao oh, Maluco Beleza. Olá Rui, muito obrigada. Como é que nós vamos começar isto? Hum? Como quiseres, eu acho que tu fizeste ali uma excelente introdução. Não, quem a fez a introdução foi a, foi a Maria mas, Maria, mas que fez a... tu tudo, correto? Que colocava... tudo correto. Tudo correto, sim, tudo, tudo correto. correto. Acho que ela foi boazinha. Sim, senhor. Uh, eu sei que, pelo menos, uma pessoa que não sei se está a ver este programa, mas que, aliás, foi de resto por causa dessa pessoa que tu estás aqui. É verdade, já viste o lado positivo. Uh, o lado positivo. O lado Nós tivemos aqui positivo. um convidado há algumas semanas que foi o doutor João Cerqueira, uh, da, do site Symed. Sai. Sim, sai e que o teu nome foi, foi, foi falado. Ele é um crítico assumido do, do teu trabalho, mas já lá vamos falar sobre isso. Pronto, quando uh, O que interessa agora é talvez enquadrar aqui um bocadinho as pessoas em relação àquilo que tu fazes e já agora a minha experiência, se me permites, uh, contigo. Porque eu conheço a Sandra já há. 14 anos, 13, 13, 13 anos, Exato, e eu, como teu disse, foi o meu Antes. primeiro filho, exatamente uh, como disse a Maria, uh, eu é que, como qualquer uh, pessoa que preste a ser pai, eu queria o melhor possível, o parto mais fixe possível para, para este. Para, para, para mim, para a minha mulher. Para o teu filho. Para o meu não? filho, exatamente. E então eu pesquisei e eu não sabia o que é que era uma Dula, pesquisei e não sei como é que eu fui, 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 fui ter com o teu nome e entramos em contacto. E, e de facto a Sandra foi acompanhou o nascimento do meu primeiro filho e, mais tarde, do meu segundo. Duas experiências completamente diferentes, podemos falar também sobre elas. Portanto, eu sei o que é uma Dula, o que é, qual foi o trabalho que foi desenvolvido. Não sei se, entretanto, a tua prática mudou, se puseste é, coisas novas na, no, no, no curso. Não. Não, por acaso uma, uma das primeiras coisas que tu fizeste antes de eu vos fazer o acompanhamento com o medula foi exatamente o programa, não sei se te recordas, o meu programa de preparação para o parto, que fiz sim. com o Marco Pralta recordas-te? Exatamente. Naquela quinta sim, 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 sim. Uhum. Em que tu estriaste esse ah, eu o curso. foi uma estreia foi, foi sim senhor, foi um formato que eu criei e que tu estriaste, tu com o outro casal, sim. Ora bem, uh, ninguém melhor do que tu para explicar uh, o que é que o que é que a medula faz. Uh, e, e, e já agora por que é que por é que o teu trabalho é tão incompreendido uh, porque é que alvo de algum preconceito mas por outro lado por que é que também há tanta gente uh, a aconselhar uh, e a recomendar uh, o trabalho de Madula porque tens estas duas é verdade. tens estas duas uh, partes Sim. Da, desta questão Sim. Um... o que, é que Madula faz uma dula o que faz presta apoio emocional informativo uh, e físico durante a gravidez parte e pós parto isto é uma frase feita Sim. Não é? mas que depois na prática os casais que vivem este acompanhamento é como tu dizes acabam por perceber muito bem uh, eles procuram de uma forma intuitiva porque sentem que falta qualquer coisa no sistema Uh, como tu se calhar procuraste. Sim. E, e depois, curiosamente, a forma como acaba por se proliferar este acompanhamento funciona muito pelo passo à palavra. Uh, não, não é preciso muito mais, portanto, o nível de satisfação das pessoas uh, acabam por recomendar, e é assim que eu há 15 anos uh, faço este trabalho uh, no que diz respeito ao acompanhamento de tudo, né? porque depois faço outras coisas. E tu, dirias, e... tu dirias que é um trabalho, desculpa -te, Sandra, uh, dirias que é um trabalho. Dirias com certeza que é um trabalho direcionado a casais que, uh, se, que gostariam de ter uma experiência de, de gravidez e parto o mais natural possível. Porque há casais que não estão para aí virados. Há casais ah, que sim, não claro. se preocupam nada e nada contra. Não, partida. não, não. Isso é um direito. As pessoas têm o direito de nem sequer se quererem informar, não é? Isso é um direito que assiste a cada um. Mas. Sem dúvida que, maioritariamente, as pessoas que me procuram procuram uh, aquilo que tu estavas a dizer: o parto mais fixo, o melhor possível uh, para o parto, para a vivência da experiência só em si, o... não só para a mulher como para o bebê. O fixo Mas... também é subjetivo. O fixo é subjetivo, exatamente. E, e a ideia de que uma dula é só para o parto natural está redondamente errada. Eu acompanho uh, mulheres com serenas eletivas, uh, por norma, mulheres estrangeiras, porque são mais informadas e porque têm noção da importância. O que é, que é uma cesariana eletiva? são serenas marcadas, é portanto marcados. não se entra em trabalho de parto, marca-se o dia e, e faz-se. Dia 29, às 6 da tarde, tarde vai-se ter, um vai ter um filho. A Dula às, também a grande, acompanha. A Dula também pode acompanhar esse processo e por Pode haver este, este tipo de, de, de agendamento por razões clínicas, por razões psicológicas, por razões de agenda, felizmente por razões de agenda nunca acompanhei, mas já acompanhei por necessidade clínica. E as mulheres também me procuram para esse efeito. Portanto, a ideia de que uma Dula é, é só para a parte natural, claro que maioritariamente, sim as mulheres que procuram uma dula desejam, em primeira instância, que o parto termine o menos intervencionado possível. E o natural vai desde, uh, o, digamos, a, a expulsão do feto pela, pelo canal, digamos... Do bebê, podemos dizer bebê. do bebê. Do bebê. Eu não sei falar. Não, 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 tu sabes, o feto é o que se usa na medicina, mas é frio. É, é... Até bebê, aquela sim. coisa mais... Mais, mais extremista do que em casa, uh, numa banheira de água. De nojo, não, uh, é? não sei, mas há essa Dizem, dizem. Não sei, não, sei, não sei. Sim, sim. Porque sim. Ah, há muitas pessoas que têm essa Ah, o barco natural é em casa. Não, não, não. Sim, mas isso foi um erro que nós, nós entre aspas, Dulas, também cometemos uh, em vários sítios o mundo, Sim. foi associar o parto natural ao parto em casa. Uh, maioritariamente os partos que eu acompanho, aliás, eu quando comecei uh, não acompanhava partos em casa, porque não me sentia confortável com isso, não me sentia confiante, nem segura, não conhecia sequer o contexto nem hospitalar, quanto mais em casa. Portanto, quando comecei em 2005, não acompanhava partos em casa e recusei. E posso até dizer que, curiosamente, o primeiro parto em casa que acompanhei foi com uma médica, não foi com enfermeiras, não foi com parteiras, foi com uma médica, curiosamente. Uma médica como uh, assim... Uma médica estavas com uma ah, Estavas com uma médica? Exatamente, okay. uma médica obstetra, Sim. portanto. Um, e, mas neste meu percurso, porque efetivamente em 15 anos tenho aprendido bastante e tenho visto o que queria e o que não queria, e neste momento, por exemplo, não estou a acompanhar partes em casa. Porquê? Por decisões... porque tomei consciência... Pelas piores razões de que o serviço de transferência uh, em situações de emergência é muito mau, muito mau mesmo. E portanto, quando corre bem, é fantástico. Parte em casa, não há, sem no, dúvida. não há notícia. Sim, senhor. Não há notícia, Normal. e é mesmo muito bom para ir em casa, sem dúvida, porque estamos no nosso espaço, optamos por aquilo que queremos, estamos com as pessoas que queremos, ninguém nos impõe nada. Uh, Agora, quando alguma coisa acontece, e infelizmente eu já assisti a coisas graves acontecerem, e a constatar que o sistema de transporte de emergência e a comunicação com os hospitais é muito difícil, portanto, nós em Portugal precisamos urgentemente de cuidar um, das mulheres que querem fazer esta opção, uh, regulamentando o parto em casa, não há, uh, dando não há... orientações aos profissionais de saúde que o querem fazer, porque a verdade é que eles estão por conta própria e fazem formação. Por conta própria. Um, a DGS vai chutando para canto este assunto, porque são poucas as mulheres que fazem, efetivamente, que tomam esta opção. Eu tive o meu segundo filho em casa, não sei se só esta. Sozinha? Não. Foste tu a ti própria? Não, tive uma mulher a acompanhar-me, tive uma parteira, um, mas se foste hoje, por exemplo, tomando. Porque aquilo que eu pude fazer em 2009 com o meu Tiago, neste momento já não é possível. Portanto, eu fiz um plano de transferência com os bombeiros, em que eu tinha os contactos. Não tinha. Tinha uma ambulância à porta, isso é um mito, ok? O mito de que na Holanda, a ideia de que na Holanda há ambulâncias à porta, não há não ambulâncias é. à porta. Não, isso não existe. O que há é, efetivamente, uma comunicação muito próxima. As próprias parteiras são formadas para este tipo de partos e há uma comunicação com o hospital, uh, não só no equipamento que é cedido à parteira, como uh, para planos de transferência, caso alguma coisa corra, corra mal. No meu Tiago, eu tentei fazer esse plano de transferência. Fiz dentro da medida do possível, mas tinha o sistema de transporte devidamente acalculado. Uh, portanto, os bombeiros da minha zona de residência e sabiam que se eu ligasse tinha o número do comandante, tinha o número do subchefe, tinha, tinha vários números e que se daquele número ligassem não era para fazer perguntas, era para ir. Tu tinhas Porque uma estava... médica contigo? Não, não tinhas uma parteira. Quarto, tinha, uma, tinha uma enfermeira especialista okay. que é... deveria ter duas, por exemplo, mas na altura não foi possível ter duas. Portanto, hoje uh, o que é recomendado é no mínimo duas parteiras. Eu já tive uma equipa de parte em casa e nessa altura tínhamos duas garantidamente e sempre que possível três. Um casal queira. Já, já tenho eu tenho que perguntar. Pronto, mas Sim. isto do parto em casa uh, é um assunto longo é em Portugal, porque efetivamente não há regulamentação. As um orientações casal queira ter. Que existe... Ou uma mulher? Sim. Enfim, com o seu respectivo. Com o progenitor do seu filho ou da sua filha. Queiram ter. Uh, ou uma mulher que queira ter uma. Ou que decida ter o, ter o parto em casa, uh, incorre em que, se as coisas correrem mal, ela é responsabilizada? Se as coisas correrem mal, é muito diferente ter num hospital, claro que não. Todos... Mas ela é responsabilizada? Pode ser, perante... depende, depende, do, depende da situação da morte, de, de, se houver morte, se não houver morte, depende. É algo que juridicamente não é fácil de aferir. Em Portugal já tivemos um, um, um julgamento nesse âmbito, em que eu fui testemunha de uma situação de uma morte de bebê em casa, de dois bebés. Só foi julgada uma morte, mas a primeira morte aconteceu comigo e com uma enfermeira especialista, e essa enfermeira foi julgada, inclusive teve uma sentença inédita em Portugal. Com dois anos de prisão efetiva. Ok, que moçamos, grande começo, Começamos né? já mórbidos. Mórbido. Uh, é... Tu é que foste buscar o quarto em casa é e, mórbido, eu, é e eu, nestas coisas, é para falar, é para falar. É para falar, muito bem. é para M falar. Maria, é para tu, falar. Tu, não vamos tu... falar só das coisas Não. Vamos -te falar coisas boas. Tenho que perguntar já agora porque a Maria. Tu queres mulher? Maria está assim, não estás? Presumo que queres ser mãe um dia. Sim. Já pensaste. Passa-te pela cabeça de seres mãe em casa? Não. De seres, não? Porquê? Porque. Hum... acho que é perigoso? Sinceramente, ainda não pensei, pensei muito sobre isso, mas eh, prefiro realmente eh, estar num sítio assistido eh, com, com todas as garantias com, de... Assim, de, de segurança para mim e para o bebê. Posso? Sim. Uh, e isto é um raciocínio que a grande maioria das mulheres faz, pronto. E, e a verdade é que quando alguma coisa corre mal. Claro que uh, o sítio certo para se estar... É no hospital. É no hospital. E que ninguém tenha dúvidas disso. E, portanto, eu também sou muito crítica com o movimento do Parto Natural. Sou tão crítica com o movimento do Parto Natural... Como, como da cesariana. Como da cesariana... Da indústria, como tu me apresentaste um, Que foste assim Bom para picar a coisa Foste não. ótimo, não, isso eu, já, já, eu conheço, conheço. Já, já Claro, claro E portanto foste, foste bom um, e, e portanto Convém efetivamente termos consciência Disso, e às vezes no movimento do parto natural Confia-se cegamente na natureza E diz muito, o corpo da mulher está preparado E efetivamente está, porque se não estivesse Nós já estávamos tintos que ninguém tenha dúvidas disso Agora, uh, cada vez mais temos todos que ter Consciência que, se por um lado há excesso de intervenção, não podemos cometer o outro erro, ir para o outro lado de confiar cegamente na natureza, porque a natureza, como eu costumo dizer, e falei sobre isso no meu livro, tem a seleção natural. E nós não queremos a seleção natural Sim, para os nossos medicina, filhos nem para as a nossas existe mulheres. existe justamente para, para contrariar momentos. a o problema, o problema é que, infelizmente, a medicina, mesmo sem haver sinais de poder estar a surgir a seleção natural, intervém imenso. E intervém imenso sem fundamentos científicos. E, portanto, Só com fundamentos económicos? Uh, eu acho, eu não é só fundamentos económicos, uh, Rui. Eu acho que isto é mesmo uma forma de estar. Que ao longo dos anos, uh, e se olharmos para a história da medicina, e hoje em dia fala-se muito de ciência, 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 mas a verdade é que uma medicina baseada naquilo que se fala em fundamentos científicos, e, e depois, se me permitires, eu quero, quero explicar a diferença entre fundamentos científicos e cuidados baseados em evidência, porque é diferente, está bem? É diferente, porque nós vamos buscar as expressões em inglês e depois fazemos as traduções de diretas e isto assim não funciona muito bem, pronto. E, portanto, uma medicina baseada em fundamentos científicos com um bom método e com base naquilo que até já foi aqui explicado também pelo Dr João Cerqueira, nas revisões sistemáticas, só tem 25 anos, pouco mais de 25 anos, e começou com base na Cochrane. E a Biblioteca Cochrane teve a sua essência, curiosamente, na gravidez e no parto. E porquê? E eu conto esta história toda no, no Nascer Saudável. Porque... Uh, os países europeus estranharam porque é que andavam a gastar tanto dinheiro com, com, com os partos, quando até havia taxas de natalidade bem baixas. E pediram à Organização Mundial de Saúde, os países desenvolvidos, claro que não foi Portugal, ok? E pedir à Organização Mundial de Saúde se poderia ajudar a perceber o que é que se estava a passar. E a Organização Mundial de Saúde, na altura, tinha à frente um senhor uh, muito determinado e assertivo, que se chamava Marcin Wagner, que morreu em 2014, que era um homem com um espírito de liderança. Uh, que eu diria, vou dizer quase inédito e diferente na área da medicina, que fez uma coisa muito interessante. Ele criou um grupo de trabalho multidisciplinar, verdadeiramente multidisciplinar, em que incluiu médicos, pediatras, sociólogos, antropólogos, psicólogas, ativistas, uh, portanto, incluiu todas as frentes da sociedade para perceber-se o que é que se estava a passar. E este grupo de trabalho não foi instantâneo, durou oito anos de investigação. E foram feitos oito anos de investigação. Claro que essa investigação não se poderia deixar, uh, não, se, não poderia ficar só por ali. Havia um senhor que se chamava Archie Cochrane, que foi dos primeiros epidemiologistas, que, e muito bem, uh, explicaçou a medicina e disse nós não andamos a praticar a medicina, nós andamos a passar a palavra. E há um mestre que diz, eu faço assim e faço e assim. Todos cheguem, e todos cheguem. Na verdade, nós não praticamos uh, bons métodos de estudos. E, nessa altura, ele entregou para espicaçar as várias especialidades, porque ele era epidemiologista, ele apontou a obstetrícia como a especialidade que levava a colher de pau, que é um, pronto, uma brincadeira que se fazia nas universidades inglesas, que o pior aluno levava a colher de pau e depois havia as outras colheres mais valiosas, mas o pior levava a colher de pau. E então ele disse: "Eu vou dar a colher de pau à obstetrícia, porque de todas, numa área que é supostamente biológica e natural e fisiológica, estamos a intervir com base em quê? Nada. E então a biblioteca Cochrane, que acabou por ter o nome deste senhor, Archie Cochrane, uh, começou exatamente com base nesses estudos que esse grupo durante oito anos fez e que deu origem a um livro muito extenso, com mais de duas mil páginas, que se chama Effective Care in Pregnancy and Birth, uh, e que tinha tudo compilado, estes estudos que foram feitos. E estes estudos chegaram à triste conclusão que efetivamente a grande maioria das intervenções que estavam-se a fazer no parto não eram necessárias e que uh, havia muita coisa que tinha que mudar e portanto há mais de, há praticamente 30 anos que temos fundamentos fundamentos de que aquilo que estamos a fazer no parto na grande maioria dos hospitais portugueses está errado cientificamente d se quisermos ir pela, pelo lado da cinco, ciência sim. Top práticas. Cinco práticas erradas. Cinco práticas erradas. Vamos começar, hum, por, vamos começar pelo princípio, passa a redundância. Chegamos à triagem, ok? Primeira coisa que nos têm que fazer na triagem, porque os profissionais... Pela forma como estão a aprender, não conseguem de outra forma, a primeira coisa que precisam de fazer com a mulher é um toque vaginal. Isto não tem fundamento científico. E se formos à biblioteca Cochrane, eu fui no meu livro, está lá, traduzido, e com, com palavras chaves para depois, não vão as coisas mudarem, não é? As coisas podem mudar, evoluem, uh, mudar. E, portanto, as mulheres podem depois procurar e ver se aquilo que eu escrevi está atualizado. Esta prática está disseminada mundialmente sem fundamento científico. Então, o toque vaginal é, é com que intuito? Para perceber, para perceber qual é a dilatação? Sim, e, e porquê é que a dilatação é importante? Para se perceber o quê? Quanto tempo? Quanto tempo? Daqui a quanto tempo? Com que centímetros é que se está? Quem é que disse que isto é importante para o parto? Quem é que diz? Cientificamente. Eu não sou, porque eu não sei. Mas, pois não, uh, a verdade é que Mas ninguém... como é que podem aquilatar a evolução do, do, do trabalho de parto? Uh, como a Cochrane refere muito bem, por manifestações comportamentais das mulheres. Mas ela pode -se, pode, pode, pode se queixar menos do que outra. Uh, mas <laughs> há, há, há sinais lá. muito. Uh, nós não conseguimos parir a rir, por exemplo. Não sei se tu te recordas. Mas isso, é um, mas isso é uma avaliação subjetiva. Não, não é uma avaliação. É uma avaliação subjetiva, mas que também tem que ter tem se ter em linha de conta aquilo que pode ser importante para a mulher. E depois há muita coisa que não se sabe e que não se conhece. E, e portanto, o impacto com um toque vaginal pode ter uh, numa mulher a quem o toque pode ser extremamente doloroso, pode inclusive é fazer regredir o trabalho Ou de parte. Seja... Para além disso, aquilo é um músculo. Uh, ao ser tocado, reage. ele reage. Portanto. Uh, a mim já me aconteceu várias vezes, e acontece com muita frequência, as mulheres chegarem ao hospital e dizer Ah, só tem 3 centímetros. E passada uma hora estão a parir. E a pseudociência obstétrica dizia que nós, mulheres máquinas, tínhamos que dilatar um centímetro por hora. Imagina. Então ia durar portanto supostamente nós mulheres máquinas tínhamos que conseguir nesse, nesse exemplo por exemplo chegamos ao hospital tem temos três. dois centímetros só tem três faltam sete portanto faltam mais sete horas Sim. como é que nós mulheres máquinas parimos passado uma hora porque é que aquele cola afinal tinha três e passado uma hora dilatou é um fenómeno uhum. não é pronto e portanto e isto pode isto acontece com bastante frequência porque há vários há vários aspectos que interferem, na dilatação, e não, é só, não são só mecânicos, não são só físicos também são emocionais. também as aspectos emocionais hormonais Bom, e eu portanto... posso dizer, aqui, uh, se me permites mais uma vez uh, tu, tenho da, da, da nossa história, da nossa tu, história tu falas história, o que tu quiseres, pronto. porque ela é a tua história não é a minha uh, De facto, a, a minha mulher fez grande parte do trabalho uh, em, em casa trabalho. Tu perguntaste-lhe se podias falar sobre não. a tua história, uh, então vê lá sobre não. o que Mas posso dizer isto sem, sem qualquer prioridade quando chegou ao hospital na CUF, descobertas, eles estão de tal forma de tal forma. A minha mulher estava visivelmente grávida. Portanto, uma barriga grávida e com dores. Já claramente eu fiz aquele número já agora, tenho que partilhar convosco, aquele número dos quatro piscas com o carro. Adoraste a caminho, caminho do hospital, Eu tenho prioridade, tenho uma mulher a dar à luz. Mas olha, temos de ter cuidado com isso, porque isso pode cheirar assim. Não é necessário esse número. Não é necessário, mas eu quis Tudo o que tinha direito, tudo direito. 4 piscas, conduzir por todos os lados direito a esquerda, até queria que algum que algum, que algum polícia Era mandasse parar para eu dizer não, eu tenho aqui uma mulher e a polícia vinha à minha frente mas não, não foi possível, não houve polícia uh, e quando cheguei ao hospital, eles estão de tal forma programados, ou é tão raro encontrar uma mulher naquele hospital em particular, onde fazem partos, não é? Uh, Essencialmente programados que eu barrei com toda a burocracia e, e eu e a minha mulher, bem entendido. Mais a minha mulher do que eu. Uh, e, e aquilo que estava muito encaminhado para, se dizer, para, para acabar, presumo eu, muito rapidamente, eu acho que regrediu uh, e tu. Pudeste constatar isso, por começar a fazer a pergunta, ok, como é que se chama? <laughs> o que é que era A minha veio aqui tirar um não, dente, eu... não sei se está a reparar, está assim inchada porque veio tirar um dente uh, e aquilo foi muito burocrático em vez de ser logo encaminhada uh, para, não diria para a sala de partes, mas pelo menos para. para, para... Não, não sei se tu te recordas já que estás a Sim? contar a tua história, porque acho que foi das primeiras vezes que eu estive na CUF das Descobertas. Um... Quando chegámos, portanto, quando passámos a primeira barreira burocrática sim. que foi cá embaixo na urgência, quando chegámos lá acima ao serviço de obstetrícia, estava tudo à escura. Exato. Recordas? E o silêncio. O silêncio. No silêncio. Portanto, portanto, nós, parecia uma nós, morca. Nós, é, nós, aquilo parecia uma, uma sala de parto. Era o contrário, nós, uma, parecia uma morca. Nós ficámos assim. Há aqui que, que não há luz a... ou que matam as pessoas? Exatamente. E, e a verdade é que não regrediu, uh, transmitiram... Coisas que efetivamente uh, não foram agradáveis, Sim. a forma como verbalizaram as coisas, uh... que ainda há pouco tempo, por acaso, um médico também me dizia, um médico etc. Isto de se fazer o toque, ele até fez assim este gesto, isto de se fazer o um toque e dizer, ah, isto, oh, só tem três dentro realmente é muito agradável para quem Sim. está cheio de dores e está na expectativa Sim. daquele número, não é? Daquela matemática que nos ensinaram que é muito importante e que eu hoje, por exemplo, é uma das coisas que faço diferente, uh, não uso essa matemática, portanto, eu já não falo sobre a dilatação, nem os centímetros porque evidentemente não há fundamento para Sim. isto portanto se queremos ser científicos uh, as mulheres têm que aprender que não é preciso matemática no país e, e nem senhora, o relógio permito-me só aqui complementar que eu, nós barramos isso eu não estava preparado para isso eu percebo que a medicina uh, tem que ser objetiva tem que ser até não pode fria ser... Não, uh, e não clínica pode. é uma coisa mas nós barramos foi tu, e, e os enfermeiros uh, as enfermeiras os profissionais de saúde estão mais do que habituados a lidar Quer com a morte, quer com a vida, portanto, aquilo era mais uma pessoa que ia lá. Mas uh, o tratamento foi tão frio, foi tão. Eu ia dizer. pá, desumano é muito, acho que é uma expressão muito forte, mas foi tão frio, tão pouco emocional, que toda uma experiência que devia ser emocional e. e, e, e... foi o meu primeiro filho, portanto, eu e a eu minha mulher estávamos a viver aquilo muito emocional. Chegámos, parece que tínhamos ido. Uh, sei lá, parece que. entramos de repente num frigorífico. <laughs> Tudo muito frio e. E foi na CUF. E foi na Naqueles sítios que se expectam que, que, que vais ter um tratamento diferente? Eles foram, de facto, muito profissionais ah. nesse sentido, mas ah. o profissional não, não tem que ser sinónimo de. Sim. <laughs> de... uh, pois, não sei. Eu, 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 eu senti ali uma grande frieza. Uh, o que é, que é ser profissional? Nesta área em particular, ficar uh, profissional envolve ser um bocadinho mais. Uh, oh, eu mais acho humano. que em qualquer área da medicina uh, não nos podemos esquecer que estamos a tratar de pessoas. Pessoas, não sim, é? sim, sim. E portanto, e não há pessoas iguais. Sim. Pode haver teorias, pode haver métodos, pode haver tecnologias, mas tem que haver uma enorme humildade para se. Perceber que cada pessoa é uma pessoa. E no que toca ao parto e à gravidez e ao pós-parto, um, falta aquilo, falta em Portugal, atenção, porque há países onde isto não falta. Tá bem? E é isso que eu acho que é importante: é que às vezes estamos neste cantinho, com este idioma giro que nós temos, mas que depois também nos distancia uh, do conhecimento que, felizmente, hoje a internet nos pode aproximar. Um, e, porque isto, em primeira instância, como tu estavas a, a, a querer transmitir. É um momento da família, é um momento de vocês dois Sim. ou de quem vocês decidissem ter lá, ter lá. Não é um momento clínico, não é um momento técnico. Em primeira instância é isso. E portanto... não é tirar um dente, nós não estamos a tirar uma. Um... Para não, mim não é o mesmo tirar um é, dente a uma, claro, uma, é. uma operação cirúrgica não é. como outra qualquer. E portanto todo o acolhimento e ter em conta uh, todo o contexto hormonal que, que o parto tem e toda a sua fisiologia, que foi isso que se perdeu e que a Organização Mundial de Saúde e principalmente a Biblioteca Cochrane, com, com as suas revisões sistemáticas, procura alertar, um, é que há muita intervenção que não faz sentido, como primeira linha, como primeira linha. E, portanto, voltando... Ao princípio da meada, tu pediste-me cinco Sim. intervenções, ok? E ficámos-nos só pelo toque vaginal na triagem, ok? isso me E isto eu quero deixar claro que eu não estou com isto a dizer que o toque vaginal não faz sentido em situação nenhuma, está bem? Da mesma maneira que não acho que o parto natural tenha que acontecer em casa, não é? e começámos a falar por aí, e às vezes faz muito esta ligação errada, dula igual a parte em casa, não, ok? Eu e muitas dulas que eu formo e outras que eu não. Que não não passam por mim na formação acompanhamos partes hospitalares, ok? Portanto, dou igual a parte em casa, isso é um erro não, não está correto um, e portanto, esta ideia de que uh, não fazendo o toque vaginal na triagem uh, nunca se faz não, não, o toque vaginal pode ser extremamente válido para se perceber, por exemplo porque é que a mulher está com tanta dor se há um desvio uh, daquilo que é razoável a nível da dor do parto, pode fazer todo o sentido procurar aferir através de um toque vaginal para se perceber se há um mau posicionamento o que é que pode estar a acontecer uhum. ali? Agora, por rotina, quando se chega a um hospital e estávamos, portanto, a fazer uh, uma, uma entrada, Cronologi uma entrada Cronologica. cronologicamente, estávamos a fazer uma, essa, essa cronologia, uh, quando uma mulher chega ao hospital, vem com dores, na grande maioria dos hospitais, uh, e isto está a mudar, felizmente, uma das primeiras coisas que acontece e que, um, e que interfere imenso com o parto, eu não sei se tu te recordas, uh, isso também aconteceu de certa forma contigo. É a separar a mulher dos acompanhantes. Uhum. Há, em, há hospitais portugueses ainda que a mulher entra sozinha. Portanto, cheia de dores, vem de casa, com o seu pilar emocional e físico, e agora não tem que entrar sozinha. Porquê que as mulheres têm que entrar sozinhas em Portugal? Porquê? Uh, quando nós sabemos que Uma acompanhante ali ao cantinho uh, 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 A desculpa da infra, das infraestruturas Não pode continuar a servir de desculpa Para toda esta Então cria, para estru todo... cria estruturas preparadas para isso e mesmo, que não criem, uh, e mesmo que não criem Uma vez eu acompanhei uma médica uh, indiana uh, Ela era médica de oftalmologia E pariu em Portugal uh, E o marido fazia investigação Na área de física E tiveram por cá uns meses E pronto, acabou por dar à luz em Portugal uh, e ela ficou chocada que ela dizia: Nós somos tão mais pobres no meu país, mas há uma coisa que nunca acontece em especialidade nenhuma. É uma pessoa estar no hospital sozinha. Uhum. Ela até pode estar sentada no chão. Claro que nós portugueses também temos que perceber este lado, não é? porque nós agora também somos todos muito chiques e precisamos todos de muitas condições para prestar apoio. não é a uh, alguém que nos é querido, precisamos de condições, temos um cadeirão como este, este, que tu tens aqui, e portanto somos todos muito ines e achamos que os nossos hospitais, apesar de sermos um país, na verdade, em vias de desenvolvimento, em vias de desenvolvimento, como <laughs> é? Com muitos estados de futebol e aquelas coisas que onde se investe que são importantes, Sim. não é? Mas depois é estas coisas uh, que na verdade nos dão saúde e que promovem o bem-estar dos cidadãos, pronto, isso fica um bocadinho Sim. à margem. Mas e portanto, como não temos um país desses, também temos que perceber que também não temos que reclamar. Eu já tive 40 horas uh, num parto, pronto, e, e não tinha uma cadeirinha e tive que me aguentar. Uhum. E portanto nós e, e, e estive lá. E, e fiz Mas permitiram-me estar, estar. Permitiram estar lá. E, portanto, a primeira coisa que fazem numa triagem, e se quisermos isto, pode ser, uma, pode ser considerada uma intervenção, é a separação da mulher dos seus acompanhantes. Isto não deveria acontecer. Depois veio o toque vaginal. Pronto, veio o toque vaginal. Se quisermos ir ainda mais longe, ainda na triagem, vem aquilo que se chama o, o CTG. Já vais falar do CTG? Deixa-me só, antes que me esqueça. Ah, temos que ir... Temos aqui, temos claro. aqui algo é. para mostrar às pessoas, uh, que é a licor 35, que é um licor novo que saiu agora. Isto <laughs> é tão mentira. Já existe há tanto tempo, com o apoio do Maluco Beleza e, e vice-versa. Uh, o Maluco Beleza também conta com o apoio do Licor 35. O que é que é o Licor 35 Maria Celeiro? É um grande licor. É o melhor de <laughs> é melhor É o melhor de todos. É um creme de pastel de nata. O creme. Bebível. bebível. Portanto, super saboroso, docinho, sabe a pastel de nata. Pode-se pôr um bocadinho de canela, pode ser servido fresquinho ou não. Uhum. Um... Está fresquinho. E, e é ótimo Porque sabe A pastel de nata receitas. Queres ver as receitas Vê lá as receitas Vamos ver Há receitas, Há receitas. É, é que em licor35.pt Exatamente Oh, oh. Nata que? Nata tropicana. tropicana Vê lá ah. que é, como é que se faz A nata tropicana Vou experimentar isto em casa hoje Nata tropicana Vamos ver Leva licor35 Licor uh, Banan... Leva moni Moni Moninha sabor a uh. banana tropical Onde é que o arranjo material? agora Moni por é banana Não sei Pois Mas olha está aqui O ingrediente todo Olha que giro Olha temos um vídeo Será que Ah tem vamos vídeo ver? Ah ok ok Ok. O problema é arranjar os outros ingredientes. Nata tem. Licor 35 tem. Não, aqui não há nada. É o que é Nutella? É Nutella? Isto ia ser proibido. Vai barrar o copo com a Nutella? <laughs> Olha as pessoas a lamberem o copo. Ah, <laughs> e, e onde é que entra o licor? Gostava de ver. Espera aí. Vamos aqui. Tem que levar o licor 35. Tá. Ah, ah aí, está. De aí está. pôr. está. Oi. A Sandra vai provar agora? A Sandra vai? Não, a não. Sandra não vai provar, porque então. se eu provo isto, é, é que eu e o álcool temos uma relação muito próxima. Mas é só um. É... <laughs> e, e é tão próxima, tão próxima, mas que é envolvemos-nos logo aqui é um numa gol. cena. É um que... Dá um não, beijinho, não, só, não, só, não, só um não. Não. beijinho. Eu cheirei. É um xoxo, dá um xoxo. Eu cheirei. Não tem que ser e como depois, no regresso, és tu que vais conduzir? Então podes. Eu, bebo... eu bebo. Não. não. A shot? Está bem, mas é que depois a conversa isto pode descambar, Rui. Hum. É melhor, não? Continua é bom como na primeira vez. Licotra de Não, mas o cheiro. É, é. É, é difícil de resistir. Hum, hum. Eu, vou, eu vou beber só um bocadinho, mas depois tá. olha, depois não te cantes. Bebe lá, bebe bom. lá bebe. e o que é que achas? Gostas de pastel de nada? Eu adoro pastel é. de É Então isto só que, um... só que, é Pronto, isto para quem. Para quem para quem? Quê? Pronto, para quem tem uma que <laughs> bolinha e não de, bolinha. de peso e... Só, só é bolinha. muito peso. mas é, assim, Isto é muito. Bom. Tá, isto deve ter muito Não tem, não tem. é muito bom. Lico 35 já nos apoia há muito tempo muito obrigado Lico 35 vão a lico35.pt descubram as receitas e também já agora esta garrafinha edição especial do maluco beleza do creme pastel nata Lico 35 está ali alguns na loja digo eu e as para o C o CTG, O que é que é o CTG? palavrão é um cardiotrofograma <laughs> e o que é que faz avalia os batimentos cardíacos ah, sim, do sim, bebê sim. e que muitas vezes Se faz no final da gravidez não se fazer fazer tu. espera é lá Sandra Oliveira, o que é que podes dizer? Não, não. Cuidado. Não, a Sandra Oliveira um, gosta de ler coisas e gosta da Cochrane Eu gosto imenso da Cochrane ok? Não sei se tu já percebeste que a Cochrane é o ex-libris dos fundamentos científicos na medicina. Sim. Percebeste isso? Já percebeste, já percebeste isso, isso, Rui? Pronto. Não, não foi dito por mim. Foi dito pelo doutor João Serqueira aqui no, no uhum. teu programa. Que ele, ele referiu várias vezes a cocreina. Que ele referiu várias vezes a Cochrane pronto. E não é só ele que diz, ok? Está... É... Está assumido. Uhum. É é a organização mais isenta, portanto, supostamente ali as farmacêuticas não conseguem meter não lá conseguem, as suas influências. Que... Ali aquilo funciona, supostamente. <coughs> e, portanto, aquilo que eu estou a dizer pode ser confirmado na Biblioteca Cochrane. E o meu livro foi basicamente: eu fiz eu fui à Biblioteca Cochrane, não lá ver o que é que dizem aqui do parto e pronto, escrevi um livro. Foi muito fácil. Sim, muito, aliás, há, em, há pouco tempo o João Serqueira até me deu uma ideia de fazer isso para outra área. Próxima desta, e foi uma ideia muito interessante que ele me deixou, mas pronto, isso eu não vou... Temos vou... bife! Temos, Bom, bife temos aqui um bife com E os... então, e então CTG. Uh, CTG. A Biblioteca Cochrane também diz que não faz sentido este CTG na triagem. Porquê? Porque a verdade é que o CTG foi uma coisa que se implementou e que não reduziu taxas de mortalidade, não, não, não teve impacto. Que, mas até que ponto é que é negativo ou prejudicial para o processo? Imagina como é que eu tenho de dizer isto... Um... Estás a ver com dores. Sim. Assim, lombares, fortes, intermitentes, é verdade. Uhum. E tens de estar quieto com. Ah, ok. Com aquelas duas, duas fitas de elástico <laughs> a apertar-te a barriga e tens de ficar ali quieto. Sentadinha. Sentadinha, sossegadinha. Quando okay. uma das coisas que alivia este tipo de dores. Movimento. É o um movimento. Pronto. Ok. Então estamos Portanto, a... estás a ver o impacto que isso okay. pode ter num processo que é fisiológico. Pronto portanto já fizemos três intervenções uh, falta-nos duas sim tu pediste cinco eu disse cinco pois não, não, mas, um não mas pronto, não pronto se não ficamos aqui à noite toda então, é que é... a é é rica nestas coisas é muito rica na quarta é, prática em condenável ou não, não... A quarta prática condenável que acontece imenso ainda é portanto depois passamos para a sala de partos foi feita a triagem ah e tal tem quatro centímetros está em fase ativa vai ser admitida pronto já temos aquele número já temos, matematicamente, já estamos admitidas, já, já passámos a prova. Só passas com 4 centímetros. Já passámos 3. Agora, curiosamente, quando eu parei, a minha filha, uh, uh, quando eu cheguei ao hospital, tinha 2 centímetros. Estive lá 5 é horas. É maluca. É, foi. A querida uma filha com 2 centímetros. Com 2 centímetros, exatamente. E, e, e o médico disse-me assim, pronto, agora vai ficar internada. E eu perguntei, então, mas quando... Portanto, eu não sabia nada disto, não é? Um, tinha 28 anos e pergunto, e não, não era Dula, estava longe desta realidade. E perguntei, então, mas isso vai demorar quanto tempo? Aquela pergunta do costume, não é? Todas que estamos com dores queremos saber é quando quanto é que tempo mais é que quando é que isto acaba. Que temos que também desconstruir um bocadinho isso E quando o médico respondeu, ah, isso eu não sei, então isso pode ser daqui a umas horas, pode ser daqui a uns dias. E eu, eu fiquei me nos dias e fui-me embora, pronto, e não fiquei lá. E nessa altura isso não era um problema. Mas entretanto, como saíram, quando surgiram assim umas malucas belezas dulas e, uhum. e partes naturais e estas coisas assim um bocado alternativas, fora do sistema, fora do sistema. agora as mulheres com dois centímetros já têm que ficar. E se não ficam, têm que assinar um papel. Pronto, portanto, agora já é mais fácil se ficar no okay. hospital. Pronto, na grande maioria dos hospitais e com a grande maioria dos profissionais de saúde, porque felizmente vai havendo exceções e depois, acredito, também vamos ter a oportunidade de falar nisso. E, e, portanto, chegou ao número em que é admitida, portanto, vai para a sala de partos, sala de partos. Uh, ainda há muitos hospitais que uma das primeiras coisas que fazem é canalizar a veia, ou seja, ter ali uma entrada com a argumentação, de que se alguma coisa corre mal esta vez já está canalizada. Pronto. É aqui, não é? Põe aqui o... É, por norma, põe é o soro, aqui, também coisas há, coisas. Se nós pedirmos, também há quem ponha uh, aqui na zona do braço, o que, para uma mulher que está com dor, que gosta de apertar as mãos, que gosta de se mexer, aquela vai E há mulheres a quem esta veia canalizada não faz diferença absolutamente nenhuma. Mas há mulheres a quem uh, isto perturba mesmo muito. E a dor de, que sentem com... com com, com esta intervenção é mesmo muito perturbadora. E isto, curiosamente, também não tem fundamento. E faz. Há décadas. Pronto. que a questão preventiva achas que não justifica? Não, não Rui, a questão, não sou eu que acho. É, é porque, por essa ordem de ideias, é verdade que o parto é um momento de risco. E sabemos, sabemos que ali há risco. Porque efetivamente a mulher está num momento em que todo o corpo vai sair uma cabeça pela vagina, uhum. não é? Portanto, ou por, ou por via de, da cesariana, seja como for, é efetivamente um momento muito intenso para os dois para as duas pessoas, seja para, a, para a mulher como para o bebê um, e portanto não é isento de risco. Não, não, não se pense que gravidez não há risco, parto não há risco. Não, isso não é possível. Podemos ser muito saudáveis, mas só o facto de estarmos grávidas e também te posso explicar depois que foi muito interessante descobrir determinadas coisas quando escrevi o, o livro nascer saudáveis, perceber porque que é que a gravidez humana tem tantas tem diferenças comparativamente com outros mamíferos, porque tem a ver com a nossa placenta, basicamente a nossa placenta uh, ao contrário dos outros, de outros mamíferos não nos protege da mesma maneira a nós mulheres. E, portanto, enquanto que outros mamíferos, a placenta tem mais camadas e uh, a fêmea só dá à cria aquilo que lhe é razoável e suportável, no caso das mulheres, não. A cria é a prioridade e, portanto, leva as tudo. Mais as <laughs> mais que As mães Basicamente é assim. Por isso é que temos tantas patologias associadas as à gestação ficam, ficam muito, muito vulneráveis muito Porque a placenta leva tudo delas para... O feto, essencialmente. Pronto. Uhum. Assim, de uma forma Muito simples, simples. Sim. é assim, mas no livro isso está devidamente explicado. Um, e, portanto, a veia canalizada na veia, a, veia, a, a, a canalização da veia a, pode fazer sentido, por exemplo, em mulheres com patologias que já se sabe que, estão, que vão fazer uma indução. Por exemplo, que vão provocar o parto. Que têm que levar com fármacos. Que, estão, na... que têm que levar com fármacos e que já se sabe que está a aumentar o risco. Ou mulheres que têm patologias e que, se, que se sabe que a qualquer momento a situação pode, pode, -se, complicar. Mudar, pode se complicar. Agora, numa mulher perfeitamente saudável uh, e que a gravidez decorreu perfeitamente bem, não há fundamento para esta rotina. Porque isto é uma prática aplicada de rotina. Portanto, esta seria a quarta. A quinta é deitar a mulher. Pronto, e agora... Vai-se deitar, porque vamos pôr o CTG e vai ficar aqui sossegadinha. E muitos hospitais portugueses ainda fazem isto. Uh, isto é inacreditável, porque isto. Que não... é a posição mais contra a natura. Completamente. Para algo que quer uh, Completamente. sair. Completamente. Podemos fazer uma brincadeira. Hã? Temos que, fazer uma que brincadeira, brincadeira? É que queres fazer, Sandra? Olha temos... que estamos na internet em desta... direto gostaste? Sim vamos. <laughs> vamos nos portar bem então, Nós, nós nos... podemos ser censurados <laughs> Mas pô, eu, uh, há uns anos Tu fizeste esta brincadeira e gostaste Podes... Já não, já foi há muitos anos Então vamos repetir, se calhar vou tirar o rótulo Porque é, já não, temos não, o vale. patrocínio do, do, do licor 35, do licor 35 e Isto não é assim, não é? Sim. Pronto. Então. Então, então temos aqui esta garrafa Sim e temos aqui esta pedra. Tens, tá, não sei se está a ver. Não tá, sei. está-se a ver. Mas Sim. eu gostava, pois te... tá a saber, tá a saber. se calhar tem que ser eu a fazer não. ou pode Sim. ser tu a fazer? Eu acho que era mais giro seres tu a fazer, então, porque tu tens tá. uma cara. Até porque eu estou com esta bandoleta, tá vocês. Seres... Mas tu não tens cabelo comprido tá aqui... Então vá, agora tens a ir a pedra. Está aqui, agora... tá aqui, tá aqui uma pedra. Está aqui pedra. Está aí a pedra. Sim. Sim. Tá aqui pedra. E, portanto, até temos líquido. Temos mas pronto, líquido não vais amniótico. abrir para tu amniótico, É para tu ainda te lembras dessas coisas, não tu vais. fiz o nono ano. Lindo. Não sei como é que com o nono ano falas destas coisas, ainda não entendo. Realmente só. Vai ser tu, só malta ah, luz, só. Ou não? Ah, ah, Acho que sim. Há ah, dois. Pronto, não, mas, mas há okay. poucas são sobretudo duas. Olha, agora. Então, tá aqui uma agora pedra, imagina tirar essa pedra, uhum. assim, com a garrafa deitada. Quase, isso, né? Ah! Está quase Ah, está quase. Estás a inclinar ah, isso, isso estás a fazer para Inclina Inclinaste a cama um bocadinho, ah. foste um, fost ficha. Então, ah? Inclinaste foi. a cama um bocadinho. Bom, que é o que se faz. Ah, vamos inclinar um bocadinho a cama. Você fica deitada, mas vamos inclinar um bocadinho mas agora. Agora vou tramar com esta. Então vá, tramamos lá. Uh... Uf, uf, o bebê Sim um feto. Não é uma pedra. Não. O bebê está mais ou menos a flutuar, não está assim. A flutuar, não, quer dizer. Não está sempre. Assim, podemos, podemos fazer não, outra não coisa? Vai, ou não? Eu, eu venho munida. Não sei, não, não sei, sei que é. tem gravidade, não é? Não tem gravidade, está tipo no espaço. Está tipo tá, tá, claro tá no espaço. Ah, claro que está no espaço. É entrar numa bacia. Então não tem aliás, peso. As bacias, o que, o que as bacias tá mais têm é espaço, sabes? Para os bebês passarem. Por isso, é que, por isso é que o crânio do bebê nem é todo móvel para ele se moldar à entrada eu sei, eu sei, da bacia. Portanto, isto. Tu, aliás, andar aqui em Marte é a mesma coisa. Ele salta, aqui, entra e vai. Ah, você não, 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 vou brincar, vou, ser, vou entrar outra vez. Não, porque eu tenho imenso espaço. Isto não, é mas muito dentro, fácil. Dentro do, dentro da, da, de... Uma coisa é aqui na barriguinha na tá bem, Mas estamos no parto, Rui. Pensei que aqui fosse parto. Não, não, aí já estamos no parto. Ele, ele já, já está em é Estamos caixa. nas cinco intervenções de um ah, já, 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 já A mulher já peço, estava peço deitada. Desculpa, peço desculpa. Tá, tá. Já estamos na, já estamos a meio do filme. Peço desculpa. Já, hum? já estamos já estamos na hora H. Na hora H, sim, Estamos na hora H. Sim. Pronto. Percebeste? Percebe -se porque já percebi, é que, que é também natural essa Achas? cabeça corresponde à oh, cabeça oh, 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 não sei não eu vim de transporte eu não pude trazer nada tamanho natural não, não. Ver, podia ser uma não coisa natural à não isto aqui é tudo sintético Pronto. portanto isto é uma escala mas podia possível. ser à escala podia não. ser a escala. escala não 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 não, não. Isso Isso é. acaba é. muito e esta, e esta, isto é só para eu poder trazer na mala e, e, hum. e é uma brincadeira que às vezes me é muito útil para explicar estas questões básicas uma vez tive um casal que acompanhei, que eram os dois médicos e os colegas de trabalho avisaram-me sana prepara porque eles são difíceis muito Vão fazer questões. E... fazer postões... Então estávamos num café e eu estava a fazer uns exercícios com eles e com isto, gira, assim, sem, para ninguém perceber, para eles perceberem a importância da gravidade e como é que funcionam estes ossos que nesta bacia não mexem. Uh, para eles perceberem porque é que não faz sentido nós estarmos deitadas e sossegadinhas e pronto, e foi, foi Mas, uh, Foi divertido. 90, nove... qual é que é Posso percentage... ficar aqui. Pode, pode, ou... pode. Qual é a percentagem, Bem mais 99% dos partos feitos nos hospitais são com as mães deitadas. Não, felizmente já estamos um bocadinho ah, melhor, já está melhor. Quer dizer, eu tenho sempre essa realidade, uh, uh, não temos estatísticas em Portugal, ok, dessas coisas. E portanto, aquilo que eu falo é da, daquilo que eu vivo e, felizmente, dos partes que eu acompanho uh, desde o tempo. Que te acompanhei a ti uhum. até agora, felizmente, muita coisa mudou. Um, e dentro mesmo da CUF, das descobertas, por exemplo, que tu referiste, e agora acho que temos que ser justos e vamos referir outro hospital público, para não ser sempre. Pronto, pode uma ser. Alfredo da Costa? Não, não. Uh, sim. Uh, por acaso eu não vou muito à da Alfredo da Costa. Esma é, é pestona não grata, lá? Uh, não, Também é essa questão, as não, duas às vezes não são muito bem recebidas. Não, por... As duas não são bem recebidas. Ponto. Uh, eu só conheço um sítio onde sou bem recebida, verdadeiramente bem recebida, no Hospital da Pova de Varzim. Os outros recebem, porque pronto, não tem outra hipótese, as mulheres escolhem-me como acompanhante e, portanto, infelizmente tenho vários profissionais. Um, o que me vai acontecendo é muito engraçado, Rui, porque uh, eu, quando as mulheres chegam e dizem eu tenho uma dula e dizem é a, a Oliveira, oh. então uns dizem assim, opa, olha, vai para lá tu, e há uns que dizem eu quero ir. Ok. Pronto, e os que dizem eu quero ir. Tens exatamente esses dois. Tá, os tá que viram e os. É, é que É te... chamada seleção natural, sabes? Está feita a seleção natural. Ouvei o meu nome e... Ah, sim, olha, eu quero ir. E portanto, quando eles dizem eu quero ir, a coisa está tá feita. Sandra, deixa-me fazer aqui. Tinhas mais coisas para coisas... Não, está entendido às 5 intervenções. Está sem senhor. está sem senhor Deixa-me aqui fazer as perguntas dos nossos patronos. Uh, esta vem do. Aliás, vou começar aqui com a mais antiga. Que. Uh que é do Celso Farão. Saudações, Celso. Com estudante de medicina. Ui, uh, temos aqui uma estudante de medicina. Aprendi que as pessoas devem ser abordadas de forma holística e, por isso mesmo, reconheço a importância do trabalho da cara convidada como parte de uma equipa multidisciplinar. No entanto, confesso algum receio na qualidade da formação das dulas no que concerna à mais alta evidência científica. Pergunto, portanto, em que consta a formação das dulas e como a mesma tem a sua qualidade e evolução asseguradas. Queria fazer mais uma questão, para pessoas no contexto de voluntariado que poderão ter de fazer partos em cenários de pobreza extrema e sem recursos de instrumentação, absolutamente nenhuma, quais as cinco dicas essenciais que daria para alguém poder desenrascar numa situação destas? Uh, já estive numa, nessa situação e foi fudido. Um beijo a todos. Duas questões diferentes. Um, pois, então, a primeira coisa que há que entender é que, prof... é que o trabalho que uma Dula faz não é técnico e, portanto, nós não somos profissionais de saúde. E e a Biblioteca Cochrane o que, o que nos mostra, e eu confirmo pela minha prática e pela prática das dulas que, que me rodeiam e com quem contacto mais, é que não é o conhecimento científico. O que é mais importante para o momento do parto, para se conseguir efetivamente aquilo que se sabe que se tem como resultado com este tipo de acompanhamento, que é diminuir as intervenções. Ou seja, por norma, as mulheres que procuram este tipo de apoio, elas já são por si mulheres muito informadas, uhum. já são mulheres mais conscientes das suas opções. E o que é que procuram? Procuram uh, um apoio entre pares para conseguir recuperar a confiança nos momentos que elas sabem que lhes podem ser muito difíceis de, de superar, uh, fruto da dor. Uh, fisiológica pela qual passam e, portanto, uh, esta questão da formação das dulas tem que ser desmistificada e, portanto, dula não tem que ter formação de seis anos. Aliás, nos países onde as formações de dulas está a ter uh, muitas horas, por exemplo, a vizinha Espanha, em que há dulas que estão a ser formadas com mil e tal horas, isto está a ser altamente polémico. Porquê? Porque os limites estão a ficar confusos. E, portanto, nós dulas, aquilo que fazemos na prática junto com as mulheres no bloco de partos é muito básico, é muito... E tu viste, Sim. pronto. É, é medidas de conforto, é tentarmos identificar é, o que é que aquela mulher pode estar a precisar, o que é que lhe pode ser importante, conhecer a fisiologia do parto e explicar ter... Explicar bem o que é que está a ter, passar. Ter-nos... Ajudar a explicar, Sim. porque muitas vezes se não, nos explicam, se não explicam à mulher, pronto, tendo em conta... Aquilo que podemos aprender até com as vivências que vamos tendo uh, das várias experiências que vamos passando, com os acompanhamentos que vamos fazendo, vamos ganhando alguma experiência. Uh, mas aquilo que fazemos é, acima de tudo, uh, retribuir à mulher a importância da confiança e da sensação de segurança naquele momento, porque nós somos mamíferos, ok? E a mulher não deixa de ter as mesmas necessidades que qualquer outro animal. E um animal quando se sente ameaçado, uma fêmea quando se sente ameaçada durante o processo de trabalho de parto, ela para. Seja porque vem aí predadores seja Sim. porque... houve Isso é instintivo. Isto é instintivo. E no fundo as mulheres sempre foram acompanhadas por outras mulheres no parto. Sempre, sempre, sempre. Fotografias históricas mostram uh, a parteira na zona da cintura para baixo e há uma mulher na zona da cintura para cima a, a prestar este apoio. Este apoio Pode, naturalmente, ser em parte feito pelo pai, mas a verdade é que o próprio pai também está a precisar de apoio. O próprio pai. <laughs> eu, não precisei, eu não precisei, não precisei. Não, tu foste <laughs> não, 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 não sei <laughs> isso. Tu estiveste ali, firme e é, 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 E até tipo prática... foi-te aguentar para não, para não abandares lá mais mas a coisa. Essa mas, mas, a prática tanto... é secular, portanto, não é? Sempre foi claro, assim. Sempre... sempre foi assim. E efetivamente, quando o parto passou para o hospital, isto perdeu-se. Nem, nem, nem pais, nem, nem mães, pois ninguém entrava. Também... A mulher estava sozinha. Mas também aumentou a taxa pouquinho... de, de, de diminuiu a taxa de mortalidade de, de, a, a, de nascimento, em nascimentos. As taxas de mortalidade, essa, essa questão das taxas de mortalidade em Portugal faz essa bandeira, mas pronto, então vamos lá esclarecer essa bandeira. É que só abrimos aqui. Ai, isto é sempre, tão, é sempre a mesma cena. Então, mas tudo bem, eu tenho que perguntar porque as pessoas estão pronto. a ouvir isto. Sim, sim, E claro. estão diz a dizer, pois pois, pronto. então se não houvesse então... hospitais, vamos todos. Sim. Ainda bem que há hospitais, sim. porque se não houvesse hospitais. Como alguém que eu tenho agora muito mais criança. próximo vou dizer, sem dúvida, claro que sim claro que sim, sim. Foi mas formos olhar para os números e isto é uma coisa que nós portugueses temos que aprender a fazer por iniciativa própria. Ah, dizem isto, também dizem, mas convém ir confirmar? Porque dizer é fácil. Se nós formos, se nós formos olhar para a Finlândia, para a Noruega, para a Irlanda, para a Dinamarca, estou só na Europa, okay? Temos esses países com números melhores. Neste momento nós estamos a piorar essas taxas. Temos esses países até com números ligeiramente melhores com os nossos e foram os tais países que eu no início referi que pediram à Organização Mundial de Saúde o que é que se passa okay? recordas esta história uhum. que eu contei e eles mudaram eles mudaram as práticas e mudarem as práticas não significou piorarem as taxas passa por diminuírem, mud... por abolirem essas porque práticas porque o que, é que acontece o que é que eles o que é que eles conseguiram eles conseguiram eles conseguiram melhor, melhorar as taxas Quantitativas, portanto, os números das taxas de mortalidade que tu estás a referir, com uma grande mais-valia. Melhoraram as taxas qualitativas. Por exemplo,. Um, e eu não quero fugir da pergunta que essa um, que o Chelsea Varão fez que o, é, é um homem eu acho ah, que não é rapaz sim. pronto sim Varão <laughs> é Varão é Varão, varão, é varão. e é Chelso é e é ainda por cima portanto Varão um, e portanto não vou querer fugir eu vou lhe querer responder e portanto a questão da formação das dulas é uma formação uh, relativamente simples e que depois a própria seleção natural como eu falei porque se uma dula não der a uma mulher durante o trabalho de parto ou a um casal se quisermos estender as coisas aos dois mas convém não nos esquecermos temos muitas mulheres que fazem passam por isto sozinhas ok sem o apoio dos respectivos pais das crianças portanto precisam mais do que nunca e essas agora... precisam mais do que nunca de alguém, nunca de alguém. Hum, se uma mulher não se uma dula não fizer bem o seu trabalho o passo à palavra não vai acontecer portanto eu costumo dizer às dulas que formo isto é uma, é, uma, é uma atividade muito fixe porque a seleção natural aqui funciona lindamente. Se vocês não se portarem bem com as mulheres, vocês não vão ser recomendadas e, portanto, vão deixar de ser dulas. É simples. Como é que se mantém a qualidade da formação? Um, isto é uma coisa simples, mas por exemplo, eu, uh, por princípio, quis me manter ligada uh, a uma organização e sou, uh, não sou a única, fui a primeira, mas existe mais uma Dula que fez formação comigo e que quis fazer essa certificação com a Dona International, que é uma organização. E essa Dona International uh, obriga-nos a, de 4 em quatro anos, fazermos a recertificação, temos trabalhos para fazer, por acaso, agora até facilita ainda mais essa recertificação, que é uma das críticas que eu tenho a fazer-lhes, não só para mim como formadora, como também para as dulas certificadas têm vindo a facilitar cada vez mais uh, esses processos, o que, um, o que por um lado compreende-se, por outro uh, se calhar nem tanto, mas, mas a verdade é que não convém termos dulas formadas excessivamente, uh, que é para não se baralharem nos limites, porque efetivamente uma coisa são questões E já começam a ter práticas uh, que não são da sua Outra ação. coisa, porque isto é uma esta questão que surge. Uh, e eu se calhar tenho muita responsabilidade nela, porque abordo bastante a área da informação, ok? E faz muita confusão uh, a profissionais de saúde, que utentes, cidadãos, como eu, porque antes de ser doula eu sou uma cidadã, uh, saiba falar sobre a cocaína. Isto hum. é confuso. Uh, infelizmente para a nossa classe médica em Portugal isto ainda faz confusão. Ou sobre uh, fármacos em particular. Também já lá vamos, mas que já para aí? Não sei. Estás -se desejoso. Estou <laughs> aqui Nós, Nós vamos lá. E, portanto, mas a verdade é que a própria Biblioteca Cochrane, se formos ler a descrição da Biblioteca Cochrane, aquilo é um espaço para tudo e para todos. Eu faço parte de um grupo da Biblioteca Cochrane de utentes. A Biblioteca Cochrane, quando lança uma revisão sistemática, tem a preocupação de garantir, se puderem passar a Biblioteca Cochrane, era tudo Como tu é que lá fez. vamos? Então posso alterar. Sim. C-O... Uh, Maria, consegues? C -o? C o C H R A N E. Cochrane. Okay. Que agora já temos a Cochrane Portugal, okay, que é uma Portugal. coisa extremamente recente, então pelas mãos do meu pela mão do meu professor. O, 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 o então doutor, aqui nós podemos o encontrar, encontrar uh, sobre toda a área, só que a área. A área da gravidez e do parto, como foi a, a, primeira. De, a primeira, é a que tem mais revisões sistemáticas, portanto, uhum. é a que tem mais informação. E isto é muito importante conhecer. Isto sim é um trabalho de, de promover a literacia na saúde, ok? Em qualquer área. Mas qualquer coisa, Rui, que tu tenhas, o teu filho tem isto. É mais fácil se procurares em inglês, mas é um dos objetivos da Biblioteca Cochrane a curto prazo, ter em 14 idiomas, ok? faz parte dos objetivos deles. Tu vens aqui e procuras e tu podes confirmar se a prática clínica que te estão a fazer em consultório está de acordo com aquilo que são os melhores fundamentos. Eu tenho que provocar mais uma vez, Sandra, então, então, mas provoca. nós vamos questionar pessoas que estudaram 4, 5, 7, 10 anos de medicina. Vamos. E sabes por que vamos? E é muito importante que se aprenda a questionar essas pessoas e não só essas pessoas. Nós temos que... Uh, nós não somos educados na escola a questionar, não é? Aliás, quando nós questionamos a professora diz, lá vem você sempre a não fazer para, perguntas. Não parece que eu tenho que acabar aqui o tenho programa. programa tenho que acabar o programa. Está sempre na, isto das idades os porquês já está em tempo de acabar. Portanto, nós somos educados para não fazer perguntas. E a verdade é que Uh, qualquer área científica para evoluir, uh, ela só evolui se se fizer boas perguntas. Se estiver sempre a fazer as mesmas, ficamos sempre uhum. no mesmo nível de conhecimento. E, portanto, fazer perguntas é muito importante. Portanto, nós não temos que ter medo de questionar seja quem for. Depois, a própria Biblioteca Cochrane, por é que percebeu que era tão importante isto ser acessível a toda a gente? Porque, apesar, tal como o Archie Cochrane se apercebeu, Apesar de já existir a biblioteca Cochrane há mais de 25 anos, uma coisa é a teoria e a investigação. Outra coisa é esta investigação na projeção clínica, na prática clínica em consultório. Há estudos, e eu falei sobre isso, e estão as referências, já agora o meu livro está, está todo referenciado, portanto, quem quiser confirmar aquilo que eu digo, estão lá as referenciazinhas todas. Uhum. Um, há estudos que dizem que isto pode ter um gap de 17 anos. 17. Até chegar. Desde, uh, a, desde a investigação. Exatamente. Ou seja, quando se chega à prática clínica, possivelmente já saiu uma coisa investig... nova. Uma coisa nova. E, portanto, e depois, somos nós, utentes, que estamos na situação, não é? Seja uma situação patológica ou não. No caso da gravidez, que não é uma situação patológica, nem o parto, em primeira instância, temos que ser. Somos nós. Mas somos estamos, nós, nós estamos, os primeiros interessados. Portanto, nós estamos no parto. Temos não sei quantas horas para isto acontecer. vou pôr-me ali a discutir. Com, uh... Estamos a, a falar equi... de coisas essenciais Não estou a falar de questões patológicas okay? Estamos a falar no fo... do foro Da normalidade que passou... O problema é que a normalidade Deixou de ser o um natural okay? E por norma as mulheres que me procuram Elas já fizeram esse trabalho de casa, Rui Elas de certa já forma já tomadas. fizeram Ou já fizeram, ou já leram Ou já fizeram uma formação de preparação para o parto E uh, por isso é que eu digo Que a minha realidade está bastante enviesada Há muita coisa que eu não tenho que fazer Com as mulheres Ok, uh, claro que a biblioteca Cochrane não é conhecida pela grande maioria das mulheres portuguesas uh, e que felizmente até têm níveis de instrução elevadíssimos, e isto é importante. Por isso é que eu gosto, e pronto, às vezes sou um bocado chata em falar na biblioteca Cochrane porque isto dá autonomia às pessoas. E, e é bom que as pessoas percebam que isto não é uma moda, isto não é uma moda, Rui. E os médicos obstetras portugueses e não só em Portugal têm que perceber. Que estão a fazer mal às mulheres. Quando as deitam, quando fazem estas simples cinco práticas, que têm interferência e que acabam por prejudicar todo aquele processo, a verdade é que acabam por ter mais intervenções. Ou seja, entramos na cascata, naquilo que se pode chamar o efeito do dominó. Como estamos a intervir em, em algo que não era necessário, podemos acabar com mais intervenções. vai despertar, vai despertar desencadear uh, coisas que de outra forma não, não, não poderiam aliás. Prova disso e, e eu espero que em breve uh, o hospital da Póvoa do Varzim possa fazer esse trabalho. Nós temos em Portugal, na Póvoa do Varzim, um hospital que está com práticas bastante alinhadas com aquilo que a Biblioteca Cochrane promove e com aquilo que eu escrevi no Nascer Saudável. Não há limitação do, do acompanhante, uh, o toque vaginal, sim, ainda fazem na admissão, mas se a mulher não quiser, também há flexibilidade. Não há... Uh, veia canalizada por rotina não há CTG por rotina há aquilo que se chama o modelo de parteira midwife model que é aquilo que está provado como até é um modelo adequado para diminuir intervenções esta semana eu fui entrevistada por uma rapariga que vive uma portuguesa que vive na Noruega e que teve, portanto, teve dois filhos em Portugal e um lá e a diferença foi abismal Rui. nós cá em Portugal as mulheres são todas seguidas por um médico obstetra majoritariamente felizmente também há quem o faça no centro de saúde e é aquilo que eu recomendo um, portanto o doutor João Cerqueira pode ficar contente com isso porque eu recomendo que as mulheres grávidas de baixo médicos, risco de, médicos de sejam vigiadas geral. por médicos uh, de família e porque é suficiente geral, sim. pronto um, mas nestes países Verdadeiramente desenvolvidos e com sistemas de saúde, portanto temos países que são desenvolvidos mas que não têm sistema nacional de saúde, como é o caso dos Estados, dos Unidos. Estados Unidos, mas nestes países verdadeiramente desenvolvidos e com sistema de saúde, as mulheres são vigiadas essencialmente por parteiras. Uh, e só vão ao médico quando efetivamente só passam para o obstetra quando efetivamente há uma indicação uma anomalia, sim. clínica para tal. Porque até razão em contrário, elas estão devidamente formadas para conseguir fazer despejo de situações que as possa canalizar supostamente, claro que há exceções, mas supostamente é assim. E portanto isto são, são essa questão de não questionar o médico e não precisamos de, de, de fazer cursos de licenciatura para... Temos sabes, é que promover que, a literacia que, mesmo em níveis de instrução toda de secundários. Toda a comunidade médica Passa-se com isso? Não, toda não. Felizmente não é toda. Por exemplo, o professor António Vasco Carneiro não se passa com isso. Ele promove isto. Ele promove isto. Por isso, é fez, por isso é que fez... Claro, a informação uh, acessível às pessoas. Uh, e, e como ele às vezes em conversa de bastidores diz, eu aprendo é com os, eu aprendo é com os meus doentes. Porque eles questionam. Porque os porque que questionam. E porque como ele aliás ele fez esse discurso no lançamento do meu livro a rapidez com que sai informação todos os dias de estudo é, é impossível de acompanhar é im mas no entanto tu se tiveres uma doença e se fores ah, a não tenho dúvidas nenhuma, mas você ser especialista da minha doença. A questão claro. passa muito por aí. Claro. E, portanto, esta humildade de. Ai, ah, não, eu sou médico, só eu é que sei. Tem que existir, porque, efetivamente, felizmente hoje, a informação está acessível. Se, se sou... Claro que isto não é chegar ao Dr. Google e está a cabo. Por isso é que é importante saber exatamente que... onde é que onde há procurar. fontes claro. fidedignas. Portanto, obrigada por fazer isto. Deixa-me aqui fazer as, as próximas perguntas, porque ainda são algumas. A Amelie Rosa pergunta. Uh, eu sou daqueles casos em que, se tivesse tido um parto em casa, Casa, não teria os meus meninos comigo, pois os meus gêmeos nasceram às 26 semanas. Gostaria de saber em que outros casos é que a Sandra aconselha a que os partos sejam no hospital. Ameli, uh, às 26 semanas ninguém pode ter um parto em casa. Ponto, Ponto. final. Só se acontecer por acidente, isso é um triste acidente. Portanto, um parto em casa só deve... Deve-se começar a ser vigiado, uh, de preferência, antes das 32 semanas e só deve de acontecer em casa, na minha opinião e com a equipa que eu com quem eu estive, de preferência até a partir das 39 semanas, 38. Uh, antes disso, podemos ter um bebê prematuro. Portanto, não deve de acontecer em casa. Ponto. Ok? gostaria saber em que outros casos é que a Sandra aconselha que os partos sejam um no hospital. Sempre que a mulher se sinta mais segura, e em Portugal, efetivamente, tendo em conta a forma como é não é. temos, eu não vou dizer que é melhor, porque isto não é muito correto da minha parte, porque acho que as mulheres têm que saber porque escolher é si. aquilo que é melhor para si. Agora, têm é que também saber despistar se estão com pessoas efetivamente responsáveis, verdadeiramente competentes, cuidado, falem Sobre os riscos, não tenham medo de falar sobre os riscos quando se planeiam parte em casa, nem no hospital, porque atenção, a não regulamentação de boas práticas não é só para a parte em casa que estamos ausentes. Tu conheces alguma regulamentação de boas práticas para os hospitais portugueses? Pois é. Quando não há. Ao, Repara, nós quando vamos aos hospitais. Não há. Eu, eu, eu apesar de eu ir contigo, porque eu estava com uma dula, não é? Ui, atenção, tenho aqui, tenho aqui uma mulher em trabalho de parte, mas estou com uma dula. Eu senti-me muito impotente. Quer dizer, uh, eu não vou questionar nada. Uh, eles puseram cenas uh, na veia da minha, minha adorável mulher. Pá, eu sabia lá o que, é que era aquilo, não questionei. Tu ainda me perguntaste, ainda perguntaste Eu vi não, tu eles fizeram perguntaste. uma coisa uh, pior. Eu, por acaso, se calhar devia ter falado com a Ana antes de vir para aqui, porque não, não estava a contar falarmos sobre o vosso caso, mas pronto. Um... Eles fizeram, não sei se te recordas, mas puseram-nos os dois fora do quarto Sim. e fizeram-lhe uma rotura artificial da bolsa sem lhe dizer o que é que iam fazer. Que é altamente uh, que foi completamente desnecessário, foi, mas foi dolorosa. E com ela praticamente em período expulsivo, administrar, disseram-lhe, isto ainda falta muito, administraram lhe epidural e a seguir ela pariu. Sim. Recordaste sim, sim, sim. E ela sentiu tudo. E ela sentiu tudo. Um, o Curioso pergunta... Uh, Portanto, boas... Eu espero que a questão dos partos hospitalares eu recomendo uh, maioritariamente e acho que agora temos que escolher bem, porque em Portugal é, é difícil para as mulheres que estão informadas e que sabem do que é que são boas práticas, fundamentadas, ok? Com base na Biblioteca Cochrane, é difícil escolher um hospital em Portugal. Pois. Eu, neste momento, uh, muitos dos nem, partos. Nem todas as pessoas que... podem ir até a pova de Varzim. Pronto, <laughs> exa é especial exatamente. Sim. Não é? sim. Nem, toda a, nem, nem todos os trabalhos de partes podem ir à pova de Varzim. Sim, Atenção. Sim. Sim. Uh, antes de irmos à próxima pergunta, eu vou pedir à doce Maria Celeiro. Que uh, vale o nosso celeiro. <laughs> Nós temos o patrocínio da ah, Revolution já buscar, Food. Já buscar. Revolution Food, o que é que é Revolution Food? Eu já devia ter aqui preparado esta página. A revolution Food é um. Para já existe no Instagram. Uh, vocês vão a revolutionfood.pt uh, e é assim que se chama no, no, no Instagram. Eu já devia ter isto de cabeça. Mas, uh, a é é Revolutionfood.pt. Exato. Isto uh, tu, tu puderes, iria. Ah, aí está. Uh, e então, o que é que eles fazem? Eles, uh, uh, eles entregam. Uh, estas refeições estas marmitas que são uh, paleo uh, e mas isso não está fundamentado <laughs> por favor ah. aqui uma dicasinha uh, e então tem aqui mas é bom é ótimo é ótimo uh, eu já tenho aqui a minha tá, estás a mostrar Maria e não eu não vi qual tô é que é a marmita sim. as marmitas que tenho e então vocês podem encomendar Através do Instagram, vocês e uh, também tem página do Facebook. É super saudável, super saboroso. Acho que o preço é muito simpático. entrego mais segundas-feiras aqui na zona da de, de Grande Lisboa. E eu, eu aconselho vivamente. A Maria ainda não provou, mas o Marco já provou e aconselha. E eu também aconselho. O que é que, nós temos? O que, é que tens aí na mão? O que, é que, o, que é que, o que é que tem aí? Olha, está um bocado embaciado. Não consigo ver. Não está escrito? Mas está, está escrito. escrito. Ah, aqui no... Isto é aqui no... Está escrito em cima. Vê lá. Porque tem o meu nome? <laughs> Já tem, tem jantar, nome, não, não? Ah, quinoa, frango. Uh -huh. uh, portanto, duas doses de frango, parece -me, E quinoa, pronto. Não é 100% paleo, atenção, porque eles também têm. Mas, uh, mas é daí... lixo digamos assim. Uh, ah, que acho, que está aí, acho que é a imensa da próxima semana. Tem o Classic Revolution, peito de frango com batata doce, picadinho de alcatra com funcho, desfiadinho de frango, já provei que é ótimo, frango com mel, ainda não provei, e pescada com molho balsâmico. aconselho vivamente, é saudável, como disse, e o preço é bem simpático. Dei aqui uma vista de olhos ao Instagram da RevolutionFood.pt. Eles são, não são bem nossos patrocinadores, são patronocinadores, são nossos patronos do maluco. Beleza, e há esta forma também de apoio ao maluco através da patronagem. Muito obrigado, acabou a música. Consegui <laughs> Vamos. Sabes que, deixa-me só dizer Uma, uma curiosidade Sim. relativamente à biblioteca Com e só para se ter noção Do quanto às vezes esta, esta Questão, esta bandeira Que se faz, que a medicina é baseada Em ciência Sim. A biblioteca com a está a arrancar Agora com a área da nutrição Imagina Ui, e vai abrir aí muitos. Imagina. Não, não, mas a questão é que estamos em pleno século XXI, portanto, estamos em 2020, e revisões sistemáticas na área da nutrição, estamos a começar. Sim. Sim. Está a perceber onde é que está? Sim, sim, chegar? sim, sim, porque só agora. Porque só não, agora. Não, mas a medicina é baseada em ciência, OK? O curioso, boas Sandra e Lorde. Primeira curiosidade, a minha esposa deu -a à luz de forma natural, sem cesariana e sem epidural. E tudo correu de forma perfeita, rápida e segundo a minha esposa com dores perfeitamente suportáveis. Qual a melhor forma de sensibilizarmos a sociedade de forma a deixarmos de, de, de demonizar o parto natural? Fico com a sensação que a cesariana deixou de ser alternativa apenas para casos de necessidade e passou a ser a opção. Abraço aos dois e para futuros pais, para os futuros pais. Não tenham medo, vai correr bem. Qual a melhor forma de deixar de demonizar? Bem, eu tenho, eu tenho uma. As mulheres dizem que eu tenho uma forma engraçada e que é minha porque efetivamente o parto da minha filha apesar de ter tido várias intervenções uh, foi foi a mudança uh, foi as sensações que eu tive foram tão boas e parei deitada, curiosamente. Mas como não tive fármacos, não tive epidemia. Estavas a curtir, estavas a curtir aquele foi a sangue frio. Curtir aquele foi a sangue frio. A, curtir, a, a sangue frio, Ai, dor gostosa. Não, é que foi mesmo. Não foi mesmo. Ser, eu não acredito. Pronto, mas eu, eu, eu não te posso explicar isso aqui. Se calhar no, no cabaré da coxa pode não ser. Não fumaste coisa. nada para estar assim, não, relaxado. Eu não fumei Já nada, A cannabis não, essa... não pode ser utilizada como. Pode? pode ou não pode? Vamos lá voar esta série, pode ser. Está mais Não, por acaso, uh, há uma parte. certeza parteira, que há e o parto. Há uma parteira muito conhecida uh, aí na May Gaskins que na, no espaço dela de era assim uma hippie, verdadeiramente Ui. hippie. Tinha um espaço que se chamava The Farm, que acho que a diz E aí sim, fumava-se umas coisas e tal. certeza, absoluta. Procurei cannabis, cannabis e parto. De certeza que existe qualquer coisa, uma relação Ui, Jonas, qualquer Peço Ainda troco o apelido. Então, Bem, então. Um, Perdemos a verdade, a, ah, a verdade é que as hormonas que estão envolvidas no parto são hormonas que estão essencialmente associadas à satisfação. Uhum. São elas: oxitocina, uhum. uh, endorfinas. Prolactina, não sei se sabes, mas por exemplo, a prolactina. É, eu sei o que é que é. Não é do leite, não é? É que é, eu quero também dizer. Do homem, tu... Também do homem, o homem também tem prolactina. Oh, depois não, depois, não, depois de. Depois de. Pronto. E portanto, estás a imaginar, se depois de, de. Se depois de. Ah. Se depois de. Tu tens estas hormonas nessa dimensãozinha. Agora imagina o que é um parto em que todas essas zonas estão na mulher ativas. E todas essas hormonas. Não há não É só vivendo. Lamento, Rui, mas isso nunca vais sentir. -se. Ah, que graças. Podes fazer todos os desportos radicais que tu quiseres. Não vais conseguir. E eu tenho uma mãe francesa, uh, por acaso investigadora, uh, trabalhava na área de investigação de neurociências, que me procurou, teve o parto que quis. Uh, e quando terminou, ela virou-se para o marido assim, com os olhos mesmo daqueles. Uau! E disse: Eu quero 10 isto é melhor do que fazer amor é assim, não, não vou, vou dizer não vou dizer sim os orgasmos não é os orgasmos os orgasmos do amor são muito bons mas sim. ter um filho de forma natural e com uma experiência positiva não há explicação para aquilo e eu gostava que houvesse investigação uh, que analisasse os nossos níveis hormonais destas hormonas naquela altura naquela altura porque por acaso eu fiz encontrei uh, no livro no, e, e, e falei sobre isso no livro uh, e pronto e nos teus programas a gente pode falar destas coisas um orgasmo entre uh, um orgasmo por por penetração ou um orgasmo por masturbação tem uma diferença a nível da segregação das hormonas 5 vezes inferior. A masturbação versus penetração. Agora, imagina um parto. Eu só conheço um tipo de orgasmo que é de masturbação, não conheço. Opa, fogo! É, é, masturbação é meu, é auto-masturbação. Espera infer... aí, não estou tá a explicar está bem. Está, ah, estamos estás a falar da mulher? Estás a falar da mulher? Não, estou a falar não. A, a diferença entre um orgasmo Boa. por masturbação e um orgasmo mas por manipulação. Já não me recordo o estudo se fazia diferença. Não sei se isso é muito importante. É que... Na diferença de géneros. Ah, sim. Não sei, não sei. Só voltando a pôr os olhos nesse estudo, uh, o, que a mim me, o que a mim me levou a perguntar foi se há esta diferença. Nos níveis de segregação destas hormonas. Só destas duas. Destas duas formas de orgasmo, sim, sim. Uh, eu, se as hormonas são as mesmas, se as hormonas envolvidas são as mesmas, gostava que nos dissessem como é que é um parto. E o que quer dizer é que. Uh, é que um parto pode ser uma experiência, mas. Que, é que é logo uh, condenada. Essa experiência maravilhosa A do Por... em que se põe uma data de fármacos e uma data de... E de prato, Mesmo de sem fármacos Uma, uma fada de intervenções okay. desnecessárias E com, a, com as implicações Que isto pode ter no pós-parto Por acaso há pouco tempo saiu um estudo interessante Que os investigadores achavam Que ah, se as mulheres estão a ter Partos muito mais intervencionados E cheios de oxitocina artificial Isto deve ter um impacto positivo No pós-parto, deve de haver muito menos depressões Entendi. Pensavam eles o qual o com o resultado do estudo foi precisamente o contrário? A oxitocina sintética não leva a menos depressões, pelo contrário, o que leva a menos depressões é efetivamente a oxitocina endógena. Como é óbvio, não é? Imaginou que era agora orgasmos artificiais com oxitocina Sim. Indógena. Então, <laughs> vamos à próxima pergunta. Vamos falar de outras coisas. Que vem do, do Arte Maurício, cara Susana, que não cheia de conselhos daria a uma grávida de 32 anos de forma a ter a melhor gra gravidez e parte possíveis. E ao pai? Há algum livro que recomendo todos os futuros pais a lerem? Eu comprei tantos uh... livros. Eu comprei bué de livros. Mas está provado que a gravidez é o momento em que mais se investe em é livros. É sério? Sim. Dizem que sim. Claro. Uhum... Não me espanta. Pelo menos é o que. E diz. depois mais tarde? Pelo menos foi o que o meu editor me disse sim. quando me pediu o livro. E depois mais tarde na própria nos bebés, não é por é chamada puericultura, não é? Exatamente. Então, uh... Pronto, ele chamou-me Susana, mas tudo bem. Não é grave, não é grave. Duarte. Então, Duarte, uma grávida de 32 anos. Olha, a primeira coisa que eu acho que tem que se ter atenção e que em Portugal não se tem muita preocupação é ao, aos níveis de stress e de esforço físico direto e não direto que as grávidas podem ter. Exatamente por aquilo que eu já expliquei relativamente às placentas, das fêmeas uh, uh, humanas. humanas? Uh. Um, e Portugal é um dos piores países com indicadores de prematuridade. Portanto... Um, se o Duarte é o marido da, da... da, da grávida, Sim. portanto recomendo que estejas muito atento uh, se ela está a trabalhar muito, porque às vezes nós mulheres uh, durante a primeira gravidez não temos muito bem consciência de que gravidez é um bebê. É uma grav... Eu estou ah, grávida. Não, não sou grávida, tô, sou mãe, já sou mãe de um bebê. Sim, mas também não está doente. Não, não está doente, mas está num estado fisiológico que lhe vai buscar reservas como nunca foi antes. Sim. Por aquilo que eu te expliquei da placenta. Essa frase, gravidez, não é doença. Hum. Ok. Exatamente mas por não isto. É. Não, é, mas é um estado fisiológico exigente que debilita, para a mulher. Que debilita. E que, por exemplo, o primeiro trimestre, que não se vê grav... barriga nenhuma, não se vê nada, exatamente porque é o trimestre em que o bebê se está a formar tudo. É extremamente exigente e as grávidas arrastam-se para o trabalho. Algumas dormem, mas também nas é verdade que uh, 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 grávidas também têm que ter uma, alguma vida ativa tá, e a é é é mas com qualidade. Olha, imagino que é uma grávida que está enfiada num centro comercial e que não apanha só o dia todo, deve-lhe dar uma saúde. Sim, também. Sim. Uh, imagina uma grávida que trabalha, como eu conheço várias, uh, que faz investigação e que está, está ali, todos está em pé de... em pé e que até está em contacto com substâncias tóxicas. Imagina uma professora. Imagina uma professora que está em contacto com crianças o dia todo a fazer imenso barulho, pois os bebés nascem e só querem ir para os centros comerciais e hum. ninguém percebe porquê. Imagina uma enfermeira que faz turnos. Há profissões que são ainda mais suscetíveis e que têm que ser protegidas. Gravidez não é doença, mas é um estado fisiológico muito exigente. E não é por acaso que nos tais países desenvolvidos, naqueles, uh, em alguns sítios, as mulheres, por exemplo, nos últimos dois meses, deixam de trabalhar. Um, e, há uma, e há efetivamente uma prevenção da prematuridade. A prematuridade é das áreas, a neonatologia é das áreas mais caras, é a área mais cara, aliás, da medicina. E não se faz prevenção em Portugal. Não se faz prevenção. E, portanto, seguramente que se poupa se se proteger as grávidas. Eu não estou a dizer que elas têm todas que deixar de trabalhar. Atenção, não, não vamos a extremos. Agora, tem que se ter atenção, porque é uma das coisas que pode efetivamente perturbar uma gravidez. E que muitas vezes a própria grávida, atenção, as próprias mulheres, não têm consciência disso. Uhum. Eu encontro muito mais os pais preocupados com as atividades. Está, está, profície... está tudo bem. Está tudo bem. Está tudo... Eu não, bem, até eu porque. Bem. Então, se vocês, vocês homens, vocês são muito fortes, aguentavam a gravidez, vocês... Iam, nós não então, eles temos... você essa pressão de nós mudar a parte não... Fraca. Não, não, Claro, então, nós agora somos mulheres que queremos a igualdade e temos de trabalhar tanto como os homens e quando chega a gravidez nós temos que fazer o mesmo... Temos de uhum. manter esse ritmo, não é? Portanto, essa era uma das recomendações. Tratá-la bem, mimá-la, uma alimentação boa, não é? Tivemos agora aqui um anúncio interessante uhum. antes. Uma alimentação. A alimentação é muito importante e fala-se muito pouco sobre isto nas consultas com as mulheres, principalmente quando são obstetras. Fala-se mesmo muito pouco de nutrição. E a nutrição é a base de uma boa saúde. Portanto, uma boa nutrição, momentos felizes, apanhar sol... Fazer amor e Fazer amor, muito fazer amor Se não houver risco de contrações nada, Muito amor se, fiz eu se, Até às 42 semanas Que não há de ser por acaso <laughs> que a libido efetivamente sobe Não há de, ser por acaso. há de ser por acaso E portanto, o pai, apoiar isto tudo Livros, que livros é que recomendo? Pronto, sou suspeita, recomendo o meu, mas há outros recomendo nascer, saudável. nascer Saudável Isto é um grande massa, atenção Isso deu muito trabalhinho a escrever é um E está aí com ilustrações muito giras Se desfolhares vais ver uh, Recomendo não só livros livros para o parto, mas também no pós parto, não sim. se não se esqueçam do bebê. Então vou recomendar, vou fazer a publicidade dos livros da Constança Ferreira que que tem livros muito interessantes na área do bebê uh, sobre acolher as necessidades do bebê e para que não se estressem com, com formatos que também estão instituídos, de não mimar o bebê, de não pegar, não... cuidado é. com sim, não vamos falar não sobre isso. isso depois... Eu já tenho os meus dois criados para -me pronto. Para... Olha, mas recomendo estes livros tá bem? Vamos fechar em grande. Vamos. vamos fechar em grande. Vamos. Então, então, vamos, vamos, bora quase lá, sete, sete minutos para a nossa hora e meia de emissão e nem por acaso o Rui Inácio mandar aqui esta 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 então, bombinha. Que comentário ou resposta tem para este artigo que é um artigo de, do, do João já foi nosso convidado do João Cerqueira que já foi nosso, do convidado, já foi nosso convidado aqui um, e que de facto ele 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 referiu-te uh, durante a nossa conversa. Eu não sei se consigo abrir aqui diretamente, se cá tenho que fazer aqui uma cópia, peraí. Mas não precisas, que eu conheço bem. Eu, eu Sim, domino. mas eu queria, eu queria ah, mostrar este... Mostrar. Eu sei que será, não vais gostar muito, mas... Não, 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 até, tu, tu até escolheste a mesma fotografia, uh, portanto... Sim, a mesma vocês fotografia. Gostaram, vocês não. gostaram os dois. A sério? A sério, a sério? A a a Foi sério? a primeira que me apareceu. Olha, tá, sinceramente, tá, tá, eu não fui... Tá, é, o que estava na internet. É, é o que tem que ser, está tá tudo bem. E estás bem nesta fotografia. Gostas, uh, gostas, pronto, então. Ora bem, então é eu, que eu queria... Queria ir aqui a este... Post uh, Symed, uh, da skymed.pt, uh, mas eu não consigo aqui fazer copy-paste, não consigo. Aqui. Mas é fácil, se, pulo, se não, consigo, isso... não consigo, eu não sei fazer isto. É, como é que eu faço? Que eu não estou habituado a. O a... Com o rato, não rato. Não consigo... Ah, o rato, espera <laughs> aí. não consigo, espera aí. Também já passaste os Oi, comentários. Assim, e agora, como é que é? Não, eu, não sei. Hum? eu só sei no eu só sei no... <risos> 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 no control... Mac. Control, control. É control quê? Sim. sim. Ah, também é igual. Pronto. Espera <laughs> aí. E então, aí está Olha que linda que a dupla misoprostol, misoprostol e mais uma história da promoção do medo. Então, isto uh, há, supostamente o doutor uh, João fez aqui uma, um debunk, né? desconstruiu aqui a, a ou desmontou aqui a, a, tudo aquilo que tu, que tu professas, nomeadamente uh, o uso inapropriado ou injustificado do misoprostol, que é uh, administrado para a indução do, par. do parto. E que tu dizes que é altamente perigoso? É assim. Hum, então, antes de mais, eu vou ter que agradecer ao Dr. João Serqueira. Porque, olha, efetivamente. A ideia, olha o sarcasmo. Não, não é sarcasmo, não. Não, não não é sarcasmo. E vais ver que não é sarcasmo, porque, até por razões da minha vida pessoal, hum, o Dr. João Serqueira, hum, desde o lançamento do livro, Que estava parado. Pronto, no lançamento do livro houve aqui algum turbilhão. Depois houve um turbilhão na minha vida pessoal. E, e até este, este artigo do Dr. João, do jovem Dr. João Cerqueira, um, médico de família, isto estava assim paradinho aqui dentro, aqui dentro. Okay? O resto eu continuo a fazer as minhas coisinhas com as mulheres, os partos e isso, mas aqui dentro o meu lado ativista estava parado. e realmente quando a, quando a produção da Fátima Lopes me convidou para ir ao programa que foi na semana da, da prevenção da, da violência nas mulheres, e, aqui, não, este, e que foi, foi nessa sim, assim. em que uh, nessa semana estava a ser falada a violência obstétrica, uh, eu antecipadamente soube, porque pedi e também a produção da Fátima, efetivamente, a esse nível, costumam ser bastante cuidadosas e assim não só, uh, mandaram-me os casos que iam, que iam acontecer e eu vi logo que um dos casos não era propriamente violência obstétrica, era violência obstétrica com negligência. E percebi que. Vinha ao tema do Misoprostol pela primeira vez assim, assim como surgiu a oportunidade. E portanto, eu quando fui ao programa da Fátima Lopes e aquilo que eu disse não foi. Uh, eu não, eu não, não fui apanhada de surpresa. Portanto, isto eu gostava de uhum. aproveitar já agora que estou aqui. Uh, não me vou escudar e não vou dizer ai ah, não, aquilo não foi estava uma coisa rápida. Informada. Não, não, não. Eu sabia muito bem o que ia dizer e um, porque estava à espera desta oportunidade, e, efetivamente, em televisão. Não estava à espera que era, do era livro. Do... Não, não, eu estava. Que é não, o que eu não estava à espera, confesso, era que a reação viesse de um, de um jovem médico de família. E jovem. Pronto, eu estava à espera que viesse de alguém que eu até conhecesse, e bem, não vou dizer nomes, um, porque já tínhamos tido algumas conversas sobre o assunto. E, portanto, uh, o que eu disse sobre o misoprostol foi pensado. E quando surgiu o artigo do Dr. João Serqueira, como há quase um ano e meio que eu andava interiormente assim num marasmo, depois de ter uh, lançado o livro, eu pensei: será que saíram coisas novas e eu não sei? eu estou errada. Será que eu fui dizer que no Reino Unido o um Misoprostol, que ainda por cima houve ali um. Pronto, o, o Dr. João Serqueira é muito exigente uh, cientificamente e linguisticamente, e portanto eu disse Misoprostol, mas eu se calhar. Tinha-lhe de trabalho se eu tivesse dito Citotec, o nome comercial do fármaco, aí eu tinha-lhe de trabalho e ele já não podia ter dito tanta coisa como disse. Um, e, portanto, já não podia dizer que eu não percebo nada de farmacologia, nem nada disso. Portanto, o que está em causa é o Citotec, que por acaso a substância ativa, e obrigada ao Dr. João Cerqueira por isso, a substância ativa é o misoprostal. Um, e. E eu questionei: será que no Reino Unido, final já mudaram as orientações e até já fazem induções em fetos vivos com misoprostol? Será que Sandra Oliveira. E foi me questionar, não é? E, portanto, depois de ler aquilo, um médico a escrever desta maneira e a desancar em mim. Até de uma forma, pronto, pouco educada e é usar assim termos que. Mas pronto, cada um tem a sua educação e eu não vou entrar por aí. Cada um uh, aborda estas questões como entendo, apesar de que, um, como médico, acho que há aqui um, um tom uh, mais grave. Mas pronto, ele também é jovem e eu também não vou, não vou condenar muito por isso, que a vida vai lhe ensinar muita coisa por este caminho fora e ele escreve sobre tantas áreas, mas eu só domino mesmo esta. Portanto, eu fixo-me nesta e o misoprostol é um assunto que eu domino efetivamente. E portanto, um, tem-me dado muito gozo. Então, foste uh, investigar? Fui investigar, percebi que tudo aquilo que eu tenho escrito no meu livro está corretíssimo. As fontes, algumas até são coincidentes, acho que o doutor João Cerqueira usou. E assim, de uma forma resumida, porque eu tenho este trabalho ainda em mãos, porque efetivamente tem-me dado muito gozo, por um lado, por outro, mexo-me aqui com as entranhas, as coisas que estou a. a a aprofundar relativamente ao misoprostol, um, assim de uma forma muito resumida, uh, o que é que eu posso dizer sobre este post do Dr. João Serqueira sobre o misoprostol? Então, posso dizer que em primeira instância o Dr. João Serqueira sabe mesmo muito pouco sobre a obstetrícia, muito pouco. E sobre o próprio misoprostrol, porque, e pronto, só assim para quem tiver curiosidade pode ir confirmar. Uma das coisas que a mim me fez confusão, por exemplo, foi o doutor João Cerqueira referir, mas não é só na obstetrícia que se usa o um misoprostrol off-label. Portanto, não sei se já percebes o que é, que é o uso off-label. É, é um fármaco um... que não está registado para esse efeito. Portanto, Sim. isto é supostamente usado para questões de, de úlceras no estômago, não sei o quê. Um, e que entretanto, descobriram que tinha um efeito, e tinha é um, efeito de indução no outro do parto e que nos gerava contrações e, e portanto, provocava, portanto o parto. toca de usar para provocar o parto e abortos, OK? E abortos. Um, e o Dr. João Cerqueira aqui Parte do artigo, e uh, isto só para, pronto, ajudar as pessoas e até o Dr. João Serqueira, porque acho que se ele quiser pode ir corrigir o artigo. Ele diz: não, mas isto não é só usado off-label em obstetrícia, por exemplo, é usado também em urologia para disfunção eréctil e para cirurgia pediátrica. E pronto, Dr. João Serqueira, se me está a ouvir, a substância ativa que é usada não é o misoprostol, é o alprostadil, está Temos de ter cuidado, porque. E por acaso ele até tem a referência, e a referência até vai para o alprostadil que, eu não sou farmacêutica, mas, pronto, lá está. Questione-me, e até já fui ver as fórmulas das próprias substâncias, são diferentes, portanto, a misoprostol não pode ser usado para disfunção erétil, Tá bem? Cuidado, os senhores homens que sofrem disfunção erétil, que não comecem a tomar estas coisas assim, para ver se resolve a situação, porque não é o um misoprostol, é o alprostadil, tá bem? Que não há luz. Pronto. que não é fácil, que não é fácil, pronto. E posso dizer que outras coi outra coisa assim de repente, uh, porque foi lançado uh, um fármaco com misoprostol para obstetrícia, mas um dispositivo de libertação vaginal. Uh, foi uma tentativa, foi uma tentativa de uma farmacêutica que o fez e que o Dr João Cerqueira diz no artigo uh, que escreveu que. Mas isto é usado off-label se não for este que é usado, que é o miso e eu pensei, pá, na altura que eu escrevi o livro, eu falei com imensos profissionais de saúde, porque também conheci o Miss Odel, e disseram, não Sandra, esse fármaco nasceu e morreu. E pronto, eu acreditei, pesquisei, efetivamente, daquilo que pesquisei foi a sensação com que fiquei. Mas desta vez fui, quis, graças ao doutor João cerqueira quis ir ainda mais longe, que não fui durante a escrita do livro, porque já não havia grandes hipóteses e não senti necessidade, confesso. E a Ferring já me confirmou que não, nunca foi vendido sequer. Portanto, o Misodel não poderia ser usado se não for vendido. Portanto, o Dr. João Serqueira sabe mesmo muito pouco sobre a obstetriz e sobre a prática clínica uh, das induções. Isto, por um lado. Por outro, outra coisa interessante que ele fez e que se faz com alguma frequência, uh, infelizmente, e isto serve para as pessoas comuns, como tu, como tu dizes, mas vamos questionar um médico. Cada um sabe de si. Eu questiono. Eu fui educada a aprender a questionar. E, portanto, seja médico, seja o que for, eu questiono. Até advogados, que também vou te dizer, detestam ser questionados e agora estou a, estou a aprender isso. <laughs> Mas eu questiono. Um... E uma das coisas que o Dr. João Serqueira curiosamente fez, e eu depois vou mostrar isto uh, da devida forma, porque efetivamente houve mulheres que ficaram baralhadas, e a mim a prioridade é que as mulheres possam perceber um, de que forma é que podem fazer as suas opções e ao optarem pelo Misoprostrol que o façam de forma o mais segura possível, tendo em conta as recomendações que existem. Um, e uma das coisas que ele fez foi: ele usou links para artigos, mas. Não foi fiel àquilo que os investigadores disseram. Portanto, ele disse coisas que os investigadores não dizem, mas que ele usou aqueles links. Uhum. Pronto, esta foi uma das coisas. Depois, em terceiro lugar, ele disse coisas sobre a biblioteca Cochrane que a biblioteca Cochrane não diz. E isso eu acho muito grave. E portanto, eu vou hum, com calma, na devida altura porque estou a querer... Uh, isto está-me a dar gozo, porque isto acaba por funcionar quase como uma ginástica mental para mim, que não sou licenciada, não sou médica, não sou enfermeira, mas pronto, já escrevi um livro e sou uma cidadã ativa nestas coisas e no que toca à obstetrícia decidi abraçar esta causa e está-me a dar algum gozo e, portanto, a seu tempo, eu vou ajudar as mulheres que ficaram baralhadas a perceber que, por exemplo, a nossa Direção-Geral de Saúde, nas recomendações que tem... Uh, não aplica aquilo que temos como melhor fundamento, o melhor fundamento que existe para a aplicação do misoprostol em é indução, mesmo off-label. É diferente daquilo que a nossa DGS está a recomendar. E depois há outra coisa que a nossa DGS, por acaso, tem como norma e que, curiosamente, eu não, não percebo, porque o Dr. João Cerqueira é um médico realmente jovem e, e os médicos jovens já deveriam estar mais sensibilizados para esta questão do consentimento informado. É que o consentimento informado é extremamente importante acontecer em qualquer processo de intervenções. No caso de uma indução, ainda mais. Se é aplicado um fármaco off-label, e se então? Eticamente, um ilegalmente, e até a nossa DGS diz mesmo, tem mesmo uma norma que refere que o consentimento informado deve ser escrito sempre que é aplicado um fármaco ao isso não é feito. E nem foi sequer referido no artigo do Dr. João Sercan. Portanto, as mulheres têm que aceitar isto só porque sim, porque é seguro. E depois eu podia falar sobre vários exemplos na obstetrícia ao longo da história uh, de que foram aplicadas coisas que não foram questionadas hum. e que, passado décadas, viemos a perceber que eram práticas bastante perigosas. E eu, um, eu gostava que isto não acontecesse com o misoprostol. É só isso. Nomeadamente, aqui... por exemplo, o raio-x. Foram feitos raios durante muito tempo décadas. E do, só depois, e que curiosamente eu também conto essa história no livro, uh, é que se veio perceber que as crianças alvo de raio durante a gravidez tinham maior incidência de cancro. Temos um exemplo da talidomida, por exemplo, que foi um fármaco que dava más formações e que foi aplicado em grávidas. E temos mais exemplos que eu curiosamente, graças ao Dr. João Serqueira, estou a encontrar. E é neste tom feliz... <laughs> <laughs> e ativista? E ativista, que acabamos a nossa conversa. Mas eu, eu só quero dizer, claro, já agora, diz que um, e aproveito o facto de teres dito, mas vamos questionar, é que não chega a escrever-se artigos com links, com muitos links, está bem? Porque os links podem. Isto é um exemplo realmente muito interessante de como os links podem não ter nada a ver com aquilo que está verdadeiramente a ser dito e portanto temos mesmo um trabalho de fundo a fazer na literacia da saúde em Portugal portanto as pessoas têm que aprender a questionar questões de saúde e, e eu não sou dotada a fazer pesquisas de revisões sistemáticas não é assim tão difícil e é mesmo um exercício mental muito interessante tá bem impossível muito, muito obrigado Sandra Uh, eu acho que temos aqui pistas para todos aqueles Que queiram saber um bocadinho mais sobre isto uh, Acho que a questão do, do, do questionamento aos profissionais Acho que é perfeitamente válido Desde que seja de uma forma Correta e, correta educada, e educada E fundamentada, e fundamentada. Uh, Marco, eu sei que tens já aqui preparado O videozinho que promove o North Music Festival Que vai acontecer ainda este mês uh, E nós vamos marcar presença Vamos ver o vídeo de promoção ao North Music Festival North Music Festival. O primeiro festival do ano é no Porto. Bush, Franz Ferdinand, Emir Costa Rica, Bastille e muito mais. 24 e 25 de maio, Alfândega do Porto. A Bússola aponta para Norte. E nós vamos estar no dia 25 de maio, no Porto, em emissões em direto do Maluco Beleza. Também vamos estar no 24 a fazer reportagem. Pois, mas dia 25 é as emissões. Queria explicar aqui às pessoas. E os bilhetinhos estão, à, estão disponíveis, não é? Em qualquer plataforma. Deixa dizer que, tendo em conta o cartaz, sim. é um valor muito interessante. Quanto é que custa o bilhete? Onde que anda? é que anda? É um valor que tu não sabes qual é. Qual é? Quanto é que custa o bilhete? É, é. é tipo 30 euros ou 35. Então, seja, os dois peraí. dias? aí. Passo dois dias. Notas. O passo de pra... dois dias? 50, 50, 50. Ah, os 50, 60, os dois. Os dois dias, 30 euros cada Cadu dia. Pronto. Cada dia 30 euros, é bem, bem uh -huh. jeitoso. Olha lá as bandas. Bush, Sturica, Franz Ferdinand, Muito bem. Uh, o nosso Chico já voltou. Olá, Chico. Olá. O Chico voltou. O Chico é, teve-me a contar uma história de um concerto em Mirco, Sturica, apagou, uh, mas isto... É. Vamos ver se... não bem. Mas agora já não vai acontecer a mesma coisa. <laughs> vou levar <o> oxigênio. <risos> e... <risos> muito bem. Meus amigos, é o final desta emissão. Uh, muito obrigado. Uh, Obrigada, uh, Mais uma vez por, por teres vindo aqui. Uh, vamos fechar com a Maria. Maria, o que é que estás a dizer sobre a emissão Sim, de hoje? tenho a dizer uh, que as pessoas têm que ser patronas. Isto é muito importante. Digo isto todos os dias, mas, mas... hoje é especialmente importante. Porquê? Por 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 Porque. Ah, lá, lá, lá. Vou baixar. Porque saiu a Catarina Furtado. Ah! E é um dos conteúdos super exclusivos que nós temos para A os conversa, completa, conversa completa. A conversa completa. Depois para patrões, 5 dólares. É para amanhã, para amanhã é o segmentado. Mas, pronto, isto é uma das pequenas coisas que nós temos para vos oferecer. Pequenas, grandes, pequenas grandes coisas que temos para oferecer e que realmente temos sempre. Portanto, malta, sejam patronos patreon.com.br, cá está a morada deste site maravilhoso. E que podem fazer parte desta família simplesmente com um euro, que não é nada. Por isso, malta, toca a ser patrono, está bem? Pode ser? Sim, senhor. Ok. <laughs> Depois, temos aqui o Bionascimento, aqui o, o, o site uh, da, Sandra, da Sandra, onde sim. tem toda a informação, tem também informação sobre o livro e sobre todas as formações que vai dando. Também tem um site de Facebook, gostava que abrisse, mas que não há. Tá cá, cá está ele, Bionascimento o livro também está em qualquer plataforma ou então livraria depois queremos muito que sigam o Maluco Beleza Podcast, cá está ele ah, também já com muita gente 33.400, obrigada a toda a gente que nos segue e queremos sempre mais, obviamente temos aqui um passatempo a decorrer, ah sim, sim, sim aproveita para ganhar uns filler, uns filler são lindos, sim. basta fazerem um comentário seguirem o Maluco Beleza e o BeStrong.store uhum. e podem habilitar, e na quarta-feira fazemos um sorteio, portanto vocês já têm que ir aqui a seguirem, portanto, a página, como disse, como disse a Maria muito bem, a nossa e a da Strong, e na quarta-feira fazemos um fazer um comentário e na quarta-feira fazemos um, um sorteio. Uns, portanto, não custa nada, malta. Nada, nada. É só mesmo um comentário. Já tem tipo dois mil. E yeah. <laughs> pronto, têm sempre uma possibilidade. Hoje em dia, quem é que dá coisas a alguém? Ninguém. Vale. Pois é. Depois sigam aqui o nosso querido Unas Sim. no Instagram. Uhum. Sigam também o Marco, eventualmente, <laughs> sigam também a Maria, que está aqui no Instagram, o Chico que chegou do oh. Canadá. Uhum. Cá está ele no Twitter, gosta mais do Twitter, não é? do Insta, portanto cá está ele. Muito obrigada à Licor35, sempre do nosso lado, também está nas variedíssimas redes sociais. Obrigada à malta que esteve por aí no chat super ativo, temos 257 pessoas e queremos 257 likes. Ativem as notificações, subscrevam o nosso canal. Muito obrigada por terem estar desse lado. Foram muito comentaram muito sim, no, no, sim. No, no, no YouTube, mandaram muitas boquinhas, sim, foi? Sim, sim. Foram muito, muito focadores à nossa. À algumas, a nossa... <laughs> algumas, sim, é sempre variado é muito variado há o nosso aqui chat. Uma, hum. Acho que houve aqui. Desculpem lá, acho sim. que houve aqui uma certa confusão. Sim. Porque as pessoas que continuam a considerar que a Sandra é que faz o parto, etc, etc. Não. Por aquilo que eu percebi, não. A faz Sandra não faz o parto. Sim, a Sandra não faz é... o parto em casa. Exato, e ela aqui fez exato. questão de distinguir o parto não, em casa. Não, e tudo. mesmo quando há parto em casa, tem que haver profissionais ah, de saúde. É isso, é isso. Mas pronto, as pessoas insistem. Que... Não... Que... <laughs> há, coisas, há, há coisas que são difíceis pessoas de -se entender. E vejam. É, é, nós fazemos é difícil, estes lives é para isso. Não, é? não, mas sabem quando as pessoas não querem mesmo entender, não vale a pena. E pronto. E está tudo certo. É. Voltamos na quarta-feira para mais um live show e esta semana temos Catarina Furtado como convidada principal. Ela estava aí sentada há três horinhas. Eu estou com 5 horas de conversa em cima. Coitado, Vê se eu, eu agora vou chegar a casa a ver se tenho alguma coisa para dizer à minha mulher. Vá lá ver. Olha, eu já falei muito hoje, não tenho nada para te dizer. Uh, muito obrigado por estarem desse lado, Maria. Já disseste. Já Às disseste. vezes um já olhar é, é bom. É, eu falo muito com o olhar, sabes? Muito bom. <laughs> Maria, tu é que devias fechar isto? Portanto, não, não, vá. já está tá fechadíssimo. Obrigada a toda a gente que ser aí desse lado. E, e venham ter connosco na quarta-feira para mais um live. Adeus e até a quarta. Tchau. E pronto, foi embora e... Eu nem vou ver os comentários.